Boa noite, senhoras e senhores. Em nome da Universidade Federal do Tocantins, queremos agradecer a presença de todos, em especial aos discentes e docentes desta instituição. Neste momento, damos início à cerimônia do primeiro simpósio de Business Intelligence, transformando dados em decisões estratégicas, promovido pela turma de análise de dados e introdução ao Power BI do curso de administração. O simpósio tem como objetivo capacitar os participantes no uso estratégico dos dados para a tomada de decisões eficientes na área de administração. Serão abordados temas relevantes relacionados ao BI com enfoque nas necessidades e desafios enfrentados pelos gestores e profissionais da área. Para compor a mesa diretiva, convidamos a excelentíssima senhora professora doutora Sandra Alberta Ferreira, representando a coordenadora do curso de administração, professora doutora Doriane Braga Nunes. Neste momento, convidamos o excelentíssimo senhor professor doutor Flávio Pacheco. Daqui a pouco ele chega. Dando sequência, nesse momento, nós convidamos o excelentíssimo professor mestre Benedito Palheta. Uma salva de palmas. Neste momento, queremos convidar a excelentíssima senhora professora doutora Sandra Alberta Ferreira, representando a coordenadora do curso de administração, professora doutora Doriane Braga Nunes, para dar abertura ao evento, com uma breve fala. Boa noite a todos e a todas. É uma satisfação estar aqui nesse simpósio, a convite aí do professor Benedito, obrigada, né, representando a professora Doriane, tá, representando a coordenação e a todos os professores, né, do curso, com um tema muito, muito, muito interessante. Eu estou bem curiosa para ver as apresentações, né, os meus alunos aí de gestão de pessoas. A gente tem falado muito, né, sobre essa questão dos dados, da inteligência artificial, do People Analytics, né? Então, assim, estou particularmente curiosa para ver essas apresentações. Eu acho que é um tema muito relevante hoje na tomada de decisão estratégica, né? É um novo tempo que a gente está vivenciando aí agora, né? E que vai mudar mesmo a forma da gente tomar as decisões nas organizações, né? Então, eu só desejo aí um bom evento para todos, né? Uma boa apresentação. E é isso. Obrigada novamente aí pelo convite, por estar aqui presente. Muito obrigada, professora Sandra. Nesse momento, convidamos o professor doutor Flávio Pacheco, do curso de administração, para dar uma breve fala. Boa noite. Meninos e meninas, que satisfação estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite, Palheta. Está ao lado da minha querida colega e amiga Sandra Alberta. Eu desejo para vocês um evento de brilho, que vocês possam aprender mais um pouquinho com essa experiência de hoje. Acredito em cada um de vocês e vou sentar ali para aprender com vocês hoje. Sucesso! Muito obrigada, professor doutor Flávio Pacheco. Nesse momento, convidamos o professor mestre Benedito Palheta para dar uma palavra. Oi. Boa noite a todos e a todas. É um prazer muito grande realmente estar aqui. Queria cumprimentar aqui
os doutores, professores, né, levaram tempo para ter esses títulos, preciso nominar dessa forma. A doutora Sandra já foi minha professora, já em uma especialização que eu fiz na Justiça Eleitoral. Tive o prazer, excelente professora, por sinal, e não dá mole não, aperta mesmo, né, quando é necessário, né? Mas foi muito aprendizado, quem sabe esse início de aprendizado não chegou até aqui. Parece que valeu a pena, né? Tá do lado dela aqui e falando para vocês. Ao amigo Flávio, pela gentileza, né? Se mostrou, participou desse evento, a hora que soube que estava acontecendo, mediu esforços. E toda a UFT, a qual eu saúdo aqui a presença do reitor. E queria mandar um abraço muito carinhoso à professora Elga, que foi a professora que me trouxe até aqui. Primeiro, eu queria falar para vocês por que que vocês estão aqui. É porque vocês estão prontos para mudar o mundo, seja ele como gestores na administração, seja em outras áreas que vocês escolheram. Só que agora, o grande volume de informações, o grande volume de dados que existe, não dá mais para eu pegar planilhas, papéis ou gerente das áreas e chamar para tomar decisão. Os gestores, os administradores, as diversas áreas, precisam estar com esses dados mapeados em painéis, em dashboards, de maneira que eles possam tomar decisão não em cima do achismo, mas em cima dos dados efetivos de uma empresa. Qual produto eu devo escolher para uma marca de cosmético para determinada região do país? Se eu não souber o volume de consumo, se eu não souber os preços, se eu não souber os detalhes ali naquele exato momento, eu não consigo tomar uma decisão. Então, os dados servem justamente para embasear. Hoje, sabemos que estamos na época da inteligência artificial. Eu acho fantástico a oportunidade de eu pegar uma Barça, digitar um código e me trazer o máximo de conhecimento. Mas a grande questão que nós temos que pensar em relação à parte do analytics, que a professora falou muito bem, a parte do business intelligence, que nada mais é do que análise de negócios, é como que esses dados vão chegar até vocês e como eu vou utilizar. Então, hoje, existe um grupo chamado Gartner Group, que ele todo ano faz um levantamento das tendências, das melhores empresas que estão em cada área do mercado, chamado quadrante mágico. Esse quadrante mágico escolhe 4 áreas definidas, escolhe 12 tópicos para dizer, acreditem, você não gostaria, quem quiser ir para o curso de medicina, por exemplo, ser o último a passar no vestibular? Sim, quando você entra, não interessa se você é o primeiro ou o último, concorda comigo? Então, uma ferramenta dessa, que será apresentada hoje, estar constando a lista das ferramentas indicada pelo Gartner Group como uma das 20 principais ferramentas, já é um louvor muito grande. E a nossa matéria, nossa disciplina, saúdo a professora Dorane aqui, na pessoa da professora Sandra, que me deu essa oportunidade, o professor Milton me convidou e houve uma troca de gestão, isso é natural dentro de uma instituição, me falou que matéria nós vamos colocar. E veio a ideia de trazer introdução ao Power BI, que é uma ferramenta da Microsoft que será falada, e eu não vou dar spoiler aqui antes da minha turma, senão abria comigo. Mas desde já eu gostaria de agradecer, e em nome da Gleice, que está aqui do nosso lado, Greciane, não é isso? Estender a todo o apoio técnico, gente. Eu estou muito satisfeito pela contribuição da UFT. Sabe o que é não medir esforço? Para nada. A gente não teve nem um tipo de entrave para fazer esse evento. Prova disso é o sucesso, de casa lotada aí, né? Agora eu acho que até cantores de live devem estar sabendo qual é o segredo do sucesso. Unicidade. Isso que eu chamo da UFT. Eu sou mestrando daqui da casa, né, da gestão de política pública. Um abraço ao meu querido professor Valdeci, que foi me orientando. Espero que esteja orgulhoso de mim por estar fazendo isso aqui. E conto com vocês. Aproveitem a noite, abram a cabeça, descubram novos conhecimentos. Aos meus alunos queridos, vai dar nervosismo. Mesmo assim, vai. Vai para cima. Mostre que você estudou, mostre por que você veio aqui. Que aqui tem 3 novos acadêmicos assistindo vocês agora. E vai ser um prazer vê-los dando show. Parabéns a todos e sucesso. Uma boa noite a todos. Obrigado. Queremos agradecer toda a mesa diretiva e pedimos nesse momento para a mesa composta tomar seus lugares, pois nós daremos início às palestras. O primeiro grupo a se apresentar já pode estar tomando aqui os lugares, que vai ser o SAS,
podem se direcionar ao local que nós daremos início. Aos demais, nós pedimos que vocês marquem o Instagram da UFT oficial, marquem também, tirem fotos, façam vídeos, marquem o Instagram do Eventos BI oficial e vamos prestigiar esse momento e divulgar. E esse é o nosso primeiro simpósio, ainda temos muitos outros pela frente. Aproveitem esse momento e prestigiem. Boa noite a todos, gente. Nosso grupo é composto por Frederico Leão, Fabiana Espíndola, Ismael Ferreira e eu, Edvan Filho. É um prazer começar esse simpósio. Nosso grupo vai tratar sobre a SAS, que é uma empresa que fornece a ferramenta SAS Visual Analytics, que é basicamente uma ferramenta líder em Business Intelligence. Aqui a apresentação dos tópicos. Nós vamos começar com a introdução. É, explicar o que é a empresa e também o que é o quadrante mágico. A gente vai apresentar a ferramenta, os pontos fortes dela, os obstáculos da plataforma, os exemplos da aplicação no mercado com clientes reais e as nossas considerações finais. Então, introduzindo aí, o professor Palheta até já tinha iniciado, mas o que é o quadrante mágico? Basicamente, ele passou um artigo para todos nós, né? Sobre o Gartner Group, que é uma empresa de pesquisa e de assessoria em tecnologia, que todo ano faz o quadrante mágico, que basicamente é um método de avaliação das melhores empresas no que tange a tecnologia, e não só na questão das empresas que estão aqui, mas também tem outros muitos segmentos. Então, tipo assim, às vezes vai ter outro segmento, que no caso nosso aqui, que todos os grupos estão aqui, foi de Business Intelligence e Inteligência Artificial. Contextualizando, nós temos 4 quadrantes, né? São as empresas líderes, desafiantes, visionárias e concorrentes de nicho. A nossa empresa, a SAS, está aqui em visionárias, né? Bem aqui no canto, mas é interessante citar que no site a gente já viu ela, e ela esteve por 8 anos seguidos na categoria líderes, para vocês terem uma noção da importância da empresa. Então, basicamente, o que é a SAS? É a Software Analytics System, que é uma empresa que ela foi fundada em 1976 nos Estados Unidos, mas, para falar a verdade, a história dela começou em 1966, quando 8 universidades do sul americano elas se reuniram para fazer uma plataforma de análise de dados na questão da agricultura. O resultado disso foi a SAS, e desde então ela se tornou uma das principais empresas de análise de dados e também de inteligência artificial, tecnologia, e ela basicamente tem uma série de outras ferramentas, que todas a gente vai citar nos pontos fortes mais para frente, mas todas essas ferramentas se interrelacionam e todas elas colaboram entre si, e por isso que está aí uma empresa líder em análise de dados e em business intelligence. Então, olá. Então, um pouco sobre a SAS Visual Analytics, que é a nossa ferramenta tratada aqui, ela é uma ferramenta completa para a parte de análise de dados que as empresas podem estar utilizando, e ela proporciona a oportunidade de fazer toda a parte de análise, mineração e construir visuais simples, interativos e intuitivos para tomada de decisões ali das empresas, né? Com a SAS Visual Analytics, os usuários podem criar painéis, dashboards, para retratar ali todo aquele conjunto de dados. Ela tem uma capacidade de tratar grande volume de dados, ideais mesmo para a aplicação em empresas. Pode passar. Bom, esse aqui é até um exemplo de um dashboard que pode ser criado aqui com a ferramenta.
ela possui esses recursos avançados para visualização de dados, para filtros, mineração e tratamento desses dados. E um dos pontos interessantes é que ela permite a visualização e a criação desses painéis em colaboração. Ela tem um ambiente em nuvem e permite que se trabalhe em colaboração com outras pessoas da empresa em tempo real, né? Pode passar. Aqui um exemplo interessante de outro dashboard criado com essa ferramenta, que é um painel de dados durante a pandemia de coronavírus, um painel completo onde tem gráficos, um mapa, enfim, dados do mundo inteiro, né? Aí a gente vê isso aqui aplicado no caso da pandemia, trazendo dados do mundo, a gente consegue visualizar o quanto isso pode ser útil para a gente nas nossas empresas, nos nossos negócios, né? Conseguir visualizar a organização como um todo e, assim, imagine visualizar num painel uma quantidade imensa de dados, assim, de forma resumida e simplificada. Continuando, abordando um pouco sobre os pontos fortes da plataforma, um dos principais pontos é que ela é uma plataforma unificada. A SaaS possui centenas de outras ferramentas que se conectam entre si e a SaaS Visual Analytics consegue extrair dados dessas outras ferramentas, soluções completas, né, para a empresa nessa parte de ERP e toda a análise de dados, e conseguir gerar esses dashboards, essas visualizações de dados. É uma empresa líder de mercado, né? Tem um dado interessante que 88 das 100 principais empresas do mundo usa o SaaS Visual Analytics. Então, de fato, é uma empresa líder de mercado, referência, uma empresa que está aí há mais de 40 anos no mercado. E ela tem um alcance global, ela está presente fisicamente em 47 países e consegue oferecer suas soluções chegar em diversos outros países, diversos outros lugares do mundo. E alguns outros pontos fortes da ferramenta, essa é a parte dessa capacidade avançada de análise de grande volume de dados, né? A exploração de dados em tempo real, exatamente por ela ter um ambiente em nuvem, consegue fazer esse monitoramento em tempo real. E isso também permite a colaboração e o compartilhamento de insights entre as diversas pessoas da empresa, enfim, de onde ela estiver sendo aplicada. E a integração com outras soluções SaaS. Como eu disse, eles têm mais de 100 ferramentas, a empresa oferece, e a SaaS Visual Analytics consegue se conectar com todas as outras. Todas essas mais de 100 ferramentas conseguem se conectar entre si. Ah, esse aqui, inclusive, era um vídeo que apresentava essas ferramentas, essas outras ferramentas que eles têm, além da SaaS Visual Analytics. Mas eu acho que ele não roda. Boa noite. Se tratando dos obstáculos, né? Além da, embora a ferramenta ela possui uma solução robusta, né? Ela ainda possui algumas limitações que as empresas enfrentam, alguns clientes enfrentam. Dentre elas, trouxemos aqui três para vocês. Adoção limitada. Esse tipo de adoção acontece devido à falta de uma aplicação comercial mais robusta também, onde poderia ter um ecossistema de nuvem pública. Também temos os preços agrupados. Esses preços como que geralmente é oferecido? Parte do pacote do software, né, ele é oferecido um pacote inteiro, que não fica claro para o cliente, por exemplo, quanto que ele paga individualmente por essa solução. E aí muitas empresas acabam optando por outra, talvez, porque isso não fica claro, o preço individual não fica claro para o cliente. Temos a consulta limitada em linguagem natural. Como que isso acontece? O SaaS ele fica atrás do mercado por conta dessas ferramentas. Ele não possui recursos, né, necessários para, por exemplo,
oferecer certos tipos de designs, certos tipos de formatações de textos, por exemplo. Aqui temos o suporte de formato de pergunta, resposta. Não tem raciocínio espacial e temporal. Também não tem recursos de digitação antecipada e sugestões. Isso também é uma das limitações do SAS. Pode passar. Trouxemos também para vocês alguns exemplos práticos, né, reais do mercado. E esses clientes... Peraí. O SAS ele tem sido amplamente utilizado por várias organizações, né? E isso por conta da necessidade de utilizar esses dados, né, para a tomada de decisões. E aqui agora, no próximo slide, vocês vão entender. Nós trouxemos 4 exemplos para vocês entenderem um pouco de como que é aplicado na vida real. Pode passar. Aqui são 4 exemplos, né, que é a Nestlé, Detran Pará, Lockheed Martin, não sei falar direito, e WWF, Grupo Iveco. Eu irei abordar dos dois primeiros, né, que é a Nestlé e o Detran Pará. Pode passar. Aqui é uma notícia, esses cases, eles foram fornecidos pelo próprio site do SAS, né, onde eles trazem aqui que a Nestlé aprimora a previsão de demanda com soluções de análise do SAS. Ele traz um dado importante também, onde a empresa, né, melhorou 99,9%, né, da precisão de seus planejamentos, e isso impacta positivamente nas vendas, né, nos processos decisórios, nos planejamentos da empresa também. Pode passar. Aqui é o Detran Pará, né, que eles também utilizam a ferramenta para tomada de decisões, para melhorar o atendimento ao público, para reduzir os casos de fraudes. Então, essa ferramenta é utilizada também para melhorar a segurança pública, melhorar a qualidade de vida da população. Então, são esses benefícios que a plataforma oferece para as empresas, e as empresas que utilizam essa ferramenta possuem, tem muitos benefícios, que acaba gerando, tendo uma boa gestão e também no seu lucro também. Pode passar. Bom, então, por último, eu apresento, quer dizer, continuo, né, mostrando alguns exemplos, né, da aplicação dessa ferramenta por algumas empresas. E tem um exemplo bem interessante, que é sobre aviação, ali representada mais na linha militar, que uma empresa, né, a Lockheed Martin, ela utiliza esse tipo de ferramenta para basear-se no momento adequado da manutenção dos aviões. Então, é um exemplo de um avião militar de uso dos mais extremos, né, em termos de aplicação, mas que eles conseguem fazer uma boa gestão, né, dessas informações que os aviões fornecem. Até está dizendo ali que na década de 70 você tinha um número muito menor, né, de dados que esses aviões tinham em sensores para poder serem analisados, para verificar justamente a necessidade de manutenção, e hoje você tem um grande número de sensores e esses dados são todos processados e são demonstrados a partir dessas plataformas de analytics. E no próximo, a gente tem outros exemplos de diversos ramos de empresas que utilizam também a plataforma. Algumas delas não tão conhecidas do público em geral, ou mundialmente, mas que demonstra essa espécie de disseminação realmente dessa plataforma em vários elementos de empresas. Por último, as considerações, né, fazer que uma menção de que a empresa tem uma solução realmente muito poderosa, até porque é uma plataforma, ela congrega várias ferramentas dentro dessa plataforma para que sejam feitos processos de tanto gerenciamento, análise, demonstração desses dados, inclusive inteligência artificial. Geralmente, essas empresas, né, elas tendem a impulsionar mercados, né, facilitando o processo de análise e também melhorando a presença global das empresas. Então, seria dessa forma que ela é classificada, inclusive, como uma das empresas pelo Gartner, como uma empresa visionária. Então, ela tem essa tendência a estimular novas empresas e apresentar novas formas de consolidação desses dados. Próximo.
Então, aqui no último slide, a gente apresenta, né, nossa equipe. É assim, muito bem, inclusive fazer uma menção aqui ao Edvan, que coordenou muito bem a nossa equipe. E a gente consegue, então, fazer em resumo, né, essa nossa apresentação. A gente quer, por isso, por final, agradecer a participação, né, a presença também dos professores, inclusive parabenizar nosso professor Palheta pelo estímulo que foi dado para a gente. Muito obrigado. Convidamos nesse momento a próxima palestra, Alibaba Nuvem. Toda a equipe pode se direcionar à mesa diretiva. Boa noite, gente. Só abrir aqui o... Onde é que estão os arquivos? Drive. Só tem um drive, né? Boa noite novamente. A gente ficou com esse, como é que se diz, gente? A palavra sumiu. Vou apresentar meu grupo, que é formado pelo Gabriel. Infelizmente, ele não pôde participar, não pôde comparecer. Pelo João Augusto, por mim, Maria Aparecida, e pelo Paulo Henrique. A gente vai falar dessa ferramenta, Alibaba Cloud, que a gente, por mais que a gente tente aprender, a gente nunca sabe. Então, vou fazer uma menção ao professor Palheta, que mostrou essa ferramenta para a gente, né, com um curso de Power BI. E o Alibaba Cloud, ele é uma subsidiária do grupo Alibaba, ela é mentorada pelo grupo Gartner, certo? Deixa eu virar para cá. Ela possui a sede na China, né? E ela é um provedor de serviço em nuvem. Ela atende várias empresas, grandes ou pequenas, vários serviços. Então, o meu amigo vai dar seguimento na palestra, que nesse momento eu estou nervosa, pode perceber que eu estou nervosa, estou gelada. Mas eu peço perdão, gente. E ela permite que as empresas implementem e dimensionem suas soluções em nuvem em uma grande escala. Além dela estar em 200 países. Então, a gente tem um belo trabalho pela frente. Boa noite a todos e todas. Então, esse painel é um print do site do Alibaba Cloud. Quando você entra, você já nota esse layout. E esses são os três primeiros serviços. Quando você vai fazendo a rolagem no site, você vai vendo os serviços que são oferecidos, que vão ser detalhados posteriormente. Mas o que são serviços de nuvem? Né? Muito se fala sobre serviços de nuvem, mas na verdade o que são? Explicando de uma forma bem simples, é uma tecnologia que permite o acesso remoto a softwares, armazenamento de arquivos e processamento de dados por meio da internet.
É uma alternativa que você pode acessar dados importantes de qualquer forma, de qualquer computador, em qualquer lugar. Simplificando e exemplificando, aquele aplicativo, os aplicativos pertencentes a Google, como Google One, Google Drive, Google Fotos, são serviços de nuvem que, de uma forma bem clara, você acessa e, quando você atinge um determinado quantitativo de uso, você tem que pagar para você poder utilizar mais o que o aplicativo pode oferecer, resumidamente falando. Só que o Google é um tipo de serviço que ele te oferece uma forma gratuita de acesso e muito resumida, mas para você ter acesso a tudo que ele oferece, você tem que pagar uma taxa. Já o Alibaba Cloud, não, ele é diferente. Você já entra pagando, né, porque ele é específico para empresas, mas você só paga realmente o que você usa, que são aplicativos específicos de gestão, né, e entre outros que vão ser especificados. Então, quais os serviços oferecidos pela Aiwin, que é Alibaba Cloud, como é conhecido lá na China? Os serviços são Object Storage Service, que é um serviço de armazenamento de objetos altamente escalável, permitindo que você armazene, processe e acesse grandes quantidades de dados não estruturados, e é ideal para armazenar imagens, vídeos, arquivos de backup e outros tipos de dados. Isso é muito importante para você que tem uma empresa que trabalha com sigilo de dados. Eu atualmente trabalho ali na agência de inovação aqui da Universidade Federal, a Inovato, acredito que alguns já ouviram falar, e a gente trabalha com registro de patentes, softwares, né, e patentes. Então, a gente tem um certo sigilo até que seja devidamente publicado aquele software ou patente. Então, nós trabalhamos com certo sigilo de dados, onde, se nós utilizássemos o Alibaba Cloud, já teria mais uma segurança, né? Mas nós utilizamos atualmente serviços mais em conta e oferecidos, como a própria Google mesmo, né? Vamos lá, segundo, Content Delivery Network. É um serviço que acelera e entrega. É um serviço que acelera a entrega de conteúdo estático e dinâmico aos usuários finais em todo o mundo, melhorando a experiência do usuário e reduzindo a latência. Ele é ideal para acelerar o carregamento de páginas de web, streaming de jogos e distribuição de software. Resumidamente, é esse Content Delivery Network que fica por trás da rodagem, um termo abrasileirado, pela rodagem do software que você usa, do aplicativo que você usa, como, digamos, a Netflix. Você está ali usando dados do seu telefone, seja lá da operadora TIM, Claro, Vivo, mas você consegue acessar a plataforma e assistir uma série de onde você esteja. Né? Como já existem outras plataformas de streaming, que são as mais conhecidas, que não rodam tão fácil com dados móveis, que são o aplicativo da Google, da Globo, né, Globoplay, um que também é difícil a rodagem através de dados móveis, que é o aplicativo de streaming da Disney, como muitos conhecem também, e entre outros. Data Analytics. A Alibaba Cloud oferece uma variedade de serviços de análise de dados, incluindo o Max Compute, DataWorks e DataView. Essas soluções permitem que você processe, analise e visualize grande volume de dados, fornecendo insights valiosos para tomar de decisões. Então, para você que trabalha com... quem aqui é da turma de Power BI, a gente trabalha com análise de dados. Então, a gente pega diversos dados de um site específico, de uma plataforma específica, para tentar condensar eles mais e ter uma visualização melhor para a tomada de decisões. Então, são aplicativos específicos que te ajudam a recolher esses dados, né, a pegar esses dados de um site específico, de uma plataforma específica, e condensá-los melhor para uma melhor tomada de decisão. Alibaba também oferece o serviço de inteligência artificial, né, e aprendizado de máquina. Serviço de reconhecimento de imagem, reconhecimento de fala, tradução automática, processamento de linguagem natural e muito mais, que são mais voltados também a serviços de segurança. Grandes empresas utilizam muito para a questão do controle de pessoal, porque essas grandes empresas, por mais que elas tenham um departamento de RH,
mas o contingente de pessoas, o controle de pessoas é muito complicado. Eu vou até exemplificar a própria Google. Se você bem der uma aprofundada e uma pesquisada sobre como trabalhar para a Google, você faz um cadastro específico para que você possa ter, então, um acesso a executar determinados serviços para a Google, não só para ela, como também para a Amazon e outras grandes empresas que, por mais que ela tenha um RH específico, um controle de pessoas, mas ainda assim são muitas pessoas que trabalham para essas grandes empresas. Então, essas grandes empresas também adotam, né, serviços específicos, não da Alibaba, mas de outras empresas também, né, próprias ou de outras empresas, para fazer esse controle de pessoal. Segurança de nuvem. Nós trabalhamos também com monitoramento de segurança e gerenciamento de identidade de acesso. Esses serviços ajudam a proteger seus aplicativos e dados contra ameaças cibernéticas. Então, resumidamente, as empresas mais conhecidas que utilizam a nossa plataforma é o grupo Alibaba, como um todo. BAD, esse grupo, ali não sei se vocês estão enxergando depois do Alibaba, que é uma empresa chinesa que trabalha com a produção de carros elétricos e energia limpa. Chasing Airlines, que é uma empresa de aviação. Tencent, para quem gosta de jogos, é uma grande empresa de jogos. Trazendo para essas mais conhecidas, tem a Magalu, iFood, BRF, que é a empresa alimentícia, e Madeira Madeira, que é um marketplace de serviços de imóveis. Considerações finais. Então, a expansão global do Alibaba Cloud mostra seu compromisso em atender às necessidades de empresas em todo o mundo. A mesma tem sido valorizada por soluções inovadoras e tecnologia avançada, como inteligência artificial e análise de dados, que ajudam as empresas a impulsionar sua transformação digital e obter vantagem competitiva. A IWIN continua a ganhar destaque na indústria da computação em nuvem, fornecendo serviços de qualidade, suporte ao ecossistema empreendedor e uma presença global abrangente. Seu sucesso está enraizado em seu compromisso com a inovação, escalabilidade e satisfação do cliente. Então, a nossa forma de agradecer a presença de todos e a atenção de todos é xie. Obrigado. Próxima palestra é o Good Date. Os participantes podem se direcionar à mesa diretiva. Olá, boa noite a todos. Uma satisfação, saudação, uma satisfação imensa estar presente, né? Sobretudo na condição de acadêmico. Hoje mesmo refletia, há 21 anos eu circulo por aquele portão, né, professor? Então é uma satisfação, venha coroar, né? Toda uma trajetória e uma oportunidade, mais uma vez. Meu nome é Benício. Vou abordar uma ferramenta bastante útil no meio empresarial, sobretudo. Vai ser apresentada uma peculiaridade, né, de aplicação. Ferramenta Google, aliás, Good Data. Essa é a pronúncia, né? É uma ferramenta que recebe o mesmo nome da empresa que a instituiu. Ela está sediada na Califórnia, né,
na Carolina do Norte, aliás, Carolina do Norte, Califórnia, ela foi criada, né, idealizada e efetivada em 2007, né, a partir de uma visão visionária de um empresário tcheco, denominado Roman Stanek, né. Ele já atuava com grande expertise no mercado, aliás, no mundo tecnológico, né, inclusive com alguns empreendimentos de sucesso que foram vendidos. E, a partir dessa visão visionária, ele, a partir, né, de esforços, agregando, sobretudo, a experiência adquirida no decorrer dos anos, criou a ferramenta, né, sobretudo, visando agregar dados para que fornecessem, propiciassem análises a partir de armazenagem em nuvem, né? Naturalmente, quando se fala em análise, inclui-se a coleta, né, o processamento e, naturalmente, né, o resultado, né, o processamento, a efetividade desses dados para fins gerenciais. Então, a grande sacada foi justamente no ano de 2007, esse processamento em nuvem. Entretanto, havia um grande gargalo para a época, porque não havia tantas empresas especializadas que propiciassem, que condicionassem o armazenamento de tão vasta quantidade de dados disponíveis até então. Inicialmente, houve um aporte inicial na ordem de 2 milhões em termos de investimento, e esse investimento se alongou no decorrer do tempo, né, chegando a 55 milhões no ano de dólares, né, no ano de 2021, ou seja, está em constante evolução. Aqui nós temos um panorama geral, né, dos painéis, né, do Google Data, né. Basicamente, o acesso naturalmente ocorre por meio do login na plataforma. É uma plataforma essencialmente paga, voltada para negócios, ou seja, tem um foco bastante definido, né, o que gera o seu diferencial. E esse diferencial, ele está sendo reconhecido, vem sendo reconhecido pelo mercado. Vamos verificar algumas empresas, inclusive de porte, né, internacional, de grande relevância, têm aderido ao Google Data justamente pelas funcionalidades propiciadas. Quais são os pontos fortes da ferramenta? Integração simplificada de dados a partir de fontes das mais variadas, seja banco de dados, planilhas e até mesmo fontes externas, sistemas, né, outros que podem fornecer esses dados que, uma vez agregados, acabam gerando informações que, analisadas, promovem essa melhor tomada de decisão, né? Voltada essencialmente para fins gerenciais. Temos a personalização de painéis e relatórios, uma funcionalidade bastante peculiar, porque permite que cada usuário tenha um painel específico e interaja com a realidade que lhe convém, né? Então, apesar desse compartilhamento, né, há essa possibilidade de personalização de painéis para usos os mais diversos. Temos o gerenciamento de dados em tempo real, que é fundamental. A partir do momento que os dados estão sendo gerados, eles estão sendo processados e já servirão numa visão, seja ela preditiva ou até mesmo prescritiva, né? É uma das grandes potencialidades que veremos, inclusive, mais adiante. Temos essa grande adaptabilidade a cada usuário, como foi dito, né? A plataforma, ela permite que haja essa adaptação em relação à funcionalidade de cada um no contexto da empresa. E um grande diferencial que também é apontado seria o suporte e treinamento, com uma equipe altamente qualificada, no sentido de justamente propiciar o melhor resultado possível em termos de análise de dados. Alguns cuidados básicos são inerentes a toda e qualquer ferramenta de BI, né? E aqui vou ponderar algumas que, naturalmente, pode ser apontada em outros grupos, né? Segurança de dados é fundamental, que haja essa preocupação, sobretudo para informações que sejam confidenciais e sensíveis. Daí a importância da utilização de senhas fortes, né?
manter boas práticas com senhas, principalmente senhas complexas, né, acabam garantindo a confiabilidade desses dados, porque uma vez havendo uma abertura para manuseio desses dados, certamente poderá haver comprometimento, manipulação, que resultará naturalmente em análises equivocadas, né? Então, segurança em termos de senhas, por meio de senhas complexas, é fundamental. O monitoramento de logs também é fundamental. Logs, né, são as chaves de acesso, porque permite esse monitoramento constante para que haja controle por parte daqueles que estão naturalmente habilitados no Google Data, no sentido de fazer uma rastreabilidade de todo o conjunto de dados que estão inseridos, principalmente daqueles que estão tendo acesso aos dados estes analisados, né, processados. É fundamental que haja treinamento e certificação das equipes, né, que estão operando no Google Data e qualquer outra plataforma, naturalmente, para que possa extrair o máximo em termos de potencialidade preditiva, sobretudo, né, quanto aos dados fornecidos. Aliás, os dados processados, né, análises fornecidas. E é fundamental também que haja essa preocupação em relação à atualização constante da plataforma, né, para que as constantes evoluções que são trabalhadas pelas equipes de desenvolvimento possam estar a serviço, né, de uma melhor iniciativa em termos gerenciais. Né. E aqui temos alguns exemplos de aplicação no mercado. Chamo a atenção, né, basicamente é uma ferramenta voltada para o meio empresarial, para o ramo de negócios, né? Então, temos a Zalando, que é uma empresa alemã, né, de comércio de eletrônicos, que utiliza o Google Data em seu processo de tomada de decisão a partir, né, da análise de dados. Né, a Rakuten é uma empresa também de comércio eletrônico, entretanto, japonesa, que utiliza a ferramenta basicamente para análise, né, do perfil de clientes. Temos a Zendesk, que é uma empresa americana de software, né, desenvolvimento de software, que utiliza o Google Data também, justamente para o aprimoramento de seus produtos, a partir dessa visão do usuário final. No contexto nacional, nós temos a B2W Digital, né, que agrega empresas como a americana.com, o Shoptime, e o Submarino, né? E temos também a Vetex, que é uma empresa também brasileira de desenvolvimento, aliás, que mantém uma plataforma que agrega lojas online, né, que utiliza também Google Data em seu processo de tomada de decisão a partir de dados agregados, né? E uma grande empresa, né, num contexto internacional, nacional, é a operadora Visa, né? Então, ela também utiliza em seus processos. Agora, no setor público, temos um grande gargalo, né? Não tem-se nenhum referencial, seja no contexto internacional, bem como no nacional. Então, isso revela que há um público-alvo, há um direcionamento, né, dessa ferramenta para a iniciativa privada, para o ramo de negócios, efetivamente. Então, há uma potencialidade, de repente, a ser explorada justamente nesse aspecto. Se a gente analisar, né, é uma empresa e um software ainda novo em desenvolvimento. Então, tem muito a agregar. Certamente, veremos em experiências futuras, né, o Google Data se valendo, né, do setor público enquanto público-alvo também. Quais são os cenários de uso da ferramenta? Análise de desempenho, né, de negócios, basicamente, monitoramento de KPIs, que são aqueles parâmetros utilizados, parâmetros que eu digo, são as métricas, né, utilizadas para fundamentação de objetivos, né, empresariais, análise de clientes, análise de dados operacionais, sobretudo no sentido de otimizar
otimizar recursos, né? E análise de marketing, sobretudo no sentido de dimensionar o mercado, avaliar campanhas, né? Avaliar o retorno aplicação de recursos, né, em determinadas campanhas específicas, né? Então, em termos de considerações finais, a ferramenta ela propicia essa análise tanto preditiva quanto prescritiva, ou seja, ela permite que haja uma visão de futuro, né? Ela potencializa, eu diria, essa visão de futuro por meio dessa análise preditiva e prescritiva no sentido de fazer correções pontuais, eventuais, para que haja correção de eventuais anomalias percebidas nos processos empresariais, ou seja, voltada para a otimização de meios, né? Tem como grande potencialidade também a integração de dados a partir de fontes as mais diversas, como foi enfatizado no princípio, até mesmo de fontes externas, né, que não em banco de dados, planilhas, né, ou sistemas próprios peculiares. E é interessante que um dos grandes objetivos, né, que foi definido por Roman Stanek no primeiro momento era associar, agregar dados combináveis, né? Então, a proposta foi justamente nesse sentido, agregar toda e qualquer informação, dados, né, dados que pudesse resultar em informações em análises que resultassem em efetivas decisões empresariais e gerenciais, né? Visualização de dados interativa por meio de painéis que são constantemente atualizados em tempo real, né, permitindo essa interação permanente, sobretudo dada a personalização que é conferida por meio de recursos próprios, né? A colaboração e compartilhamento de insights é um dos grandes recursos também no sentido de promover uma visão de futuro a partir dessa dimensão holística da empresa, ou seja, reforça o caráter preditivo da ferramenta. Segurança e conformidade, principalmente pelo grau de qualificação de todo o staff envolvido no processo de aprimoramento constante da ferramenta, né? E principalmente também a escalabilidade e desempenho. Então, baseado nessa visão de futuro, em que há sempre possibilidade de melhorias, essa visão voltada para a escala, para o desempenho empresarial, é o que motiva, né, toda a equipe envolvida no desenvolvimento, aprimoramento da equipe. Temos a agradecer naturalmente pela oportunidade, assim como já o fiz no primeiro momento, o professor Benedito Palheta, pela oportunidade. O agradeci no primeiro momento da aula, né? Na realidade, um pouco ausente das atividades acadêmicas, me entusiasmei, né, quando tive aquele primeiro acesso. Na realidade, foi uma aula show, né? E principalmente pela oportunidade conferida a todos nós de estarmos, né, nos apresentando à equipe, de repente estimulando todos aqueles que se sentem um tanto inibidos de estar à frente, não é, professor? Então, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. E aqui deixo uma frase que eu achei bastante interessante, advinda do próprio Roman Stanek, né, o idealizador, mentor e implementador, né, da ferramenta Google Data. Demora 10 anos para se tornar um sucesso da noite para o dia, né? Achei espetacular essa frase. Então, temos os dados, né, para eventuais contatos. Muito obrigado, boa noite a todos. Queremos convidar as próximas palestrantes da ferramenta IBM. Pode se direcionar à mesa diretiva. Boa noite. Meu grupo é composto pela Crislene, a Giovana e por mim, Vitória. E a gente vai... Passou?
Não está indo, não. E nós vamos apresentar a ferramenta Cognos Analytics da IBM. Gente, eu vou ficar em pé, porque eu só falo em pé. Me gesticula. Boa noite a todos. A gente trouxe esse questionamento para vocês responderem aí na cabecinha de vocês. Você está tomando as melhores decisões possíveis para o seu negócio? Você, como CEO, gerente, ou qualquer área aí que você trabalha atualmente, que você é um líder, ou que vai se tornar um dia, né, que a gente está aqui com muitos futuros administradores. Nessa nossa profissão, a gente trabalha muito com tomada de decisão. Mas será se as suas decisões estão sendo tomadas com as melhores informações possíveis? Pode passar. Ou elas são com base em relatórios estáticos, ou são com base naquelas planilhas de Excel gigantescas. Bom, aqui com a IBM, você vai mudar isso. A gente está na era do futuro. Aqui, nós vamos otimizar o tempo de vocês e ajudar vocês a tomar a melhor decisão para o seu negócio. Essa é a nossa ferramenta, a IBM Cognos Analytics with Watson. Ai, deixa eu dar um time aqui, peraí. Respirar. Passa ainda não. Essa ferramenta, ela é uma inteligência focada em negócios. Como eu falei para vocês, é para ajudar mesmo a tomar decisão, tomar decisões rápidas. Porque vocês sabem, na época que a gente está aqui, que a tecnologia é o que manda, quando você não toma uma decisão de forma rápida, é a mesma coisa de você estar tomando uma decisão errada. Pode passar. Antes da gente falar um pouquinho mais da ferramenta, vamos conhecer a história dela. Lá em 1964, a gente desenvolveu o IBM System 360. Ele foi a base, junto com outros mainframes, como vocês podem ver aqui, é um supercomputador. E esse supercomputador, junto com outros mainframes de outras empresas, como a Microsoft, que vocês conhecem, foi a base para desenvolver a tecnologia que a gente tem hoje. E o que que esse supercomputador dava de resposta para a gente naquele tempo? Eram relatórios que respondiam coisas como bem básicas, como há quanto tempo o meu produto está no estoque, ou quanto que eu já bati ali da minha meta de vendas. Mas a gente evoluiu. Evoluiu com a necessidade do nosso usuário, que são vocês. Evoluímos para chegar hoje fazendo análises complexas, que são elas. Análise de notícias, ações, análise do comportamento do meu concorrente. E agora, eu quero mostrar para vocês, espero que rode, peraí. É um pouquinho da tela do painel que vocês vão ver quando vocês receberem as informações. Não é mais aquela pilha de documentos, não é mais aquela planilha que você nem sabe o que está escrito lá. Você vai ter um painel de fácil visualização. Pode passar. Não vai rodar. Ah, vai. Como vocês podem ver, de cara você já vê o que está acontecendo com o seu negócio. É muito fácil de ver e é totalmente interativo a plataforma. Seu negócio, os dados, a nossa ferramenta e o pessoal qualificado é a IBM Cognos Analytics, um lugar que você vai ter todas as suas respostas que você precisa. Pode passar. Agora a gente vai ver um pouquinho das forças e dos cuidados que a gente tem que ter com a plataforma. Vamos lá. Forças: inteligência artificial e aprendizado de máquina. O que que é isso? O nome da nossa plataforma é IBM, que é a nossa empresa,
Cognos Analytics with Watson. O IF é com e o Watson é nossa inteligência artificial. Isso mesmo, coisa de futuro, é incrível. É o que eu mais gostei foi esse Watson. Ele é capaz de fazer leitura de linguagem natural e identificar padrões. O que isso significa? Vamos supor que lá no meu negócio eu quero fazer uma pesquisa de clientes, saber o que meus clientes estão achando da minha empresa. Eu faço essa pesquisa, aí me gera resultado de dados. Quando eu vou ver, eu tenho 1000 respostas, respostas dissertativas. Como que eu vou ler tudo isso? O Watson vai ler para mim. E ele vai identificar se aquelas respostas são positivas, neutras ou negativas. Vai me gerar um dado em tempo real, não tanto que eu ia demorar. E em poucos cliques, eu consigo aquele painel lindo que vocês acabaram de ver, de fácil tomada de decisão. Colaboração e compartilhamento. Bom, eu posso estar aqui em Palmas montando um painel para apresentar para o meu gestor e a minha colega pode estar lá em Goiânia me auxiliando. A gente pode fazer ao mesmo tempo. Ou eu posso enviar o resultado através do Teams, que geralmente as empresas usam, né, que é da Microsoft, já vem junto com o pacote. Governança e conformidade. O colega até já falou sobre isso. Sobre a questão de proteção de dados sensíveis. A gente fornece tudo o suficiente para você delimitar se você quer que um setor da sua empresa visualize aqueles dados, aquele painel, e outro não. Cuidados. Continuando sobre essa questão de segurança, a gente fornece essa opção, mas é de obrigação de vocês determinar quem vai ver e quem não vai. Treinamento e conhecimento. Isso já entra até na questão anterior. Eu preciso ter um pessoal capacitado para usar a minha ferramenta, bem treinado, para não ocorrer de, por exemplo, liberar para público uma informação sensível da empresa por não saber usar bem a ferramenta. E também para explorar todas as possibilidades que a ferramenta disponibiliza. Manutenção e atualização. Nós estamos o tempo inteiro buscando melhorar para cada um de vocês usarem a nossa plataforma da melhor forma. Mas é obrigação de vocês atualizar para as nossas versões mais recentes. Boa noite, pessoal. Eu vou estar falando sobre os exemplos de aplicação no mercado. Atualmente, a IBM ela é uma ferramenta que ela oferece soluções para o setor financeiro, principalmente nessa parte de detectar fraudes e prever riscos, usando da inteligência artificial e da análise de dados. Outro setor também que eles atuam é o setor varejista, em que eles oferecem soluções através dessa ferramenta, também com a inteligência artificial e a análise de dados, para entender o perfil comportamental do consumidor e, através disso, fazer ofertas de forma personalizada e, assim, também gerar um melhor desempenho da cadeia de suprimentos. Pode passar. Bom, um cenário de uso que eu trouxe foi o varejista e também fabricante de eletrodomésticos, a Electrolux. Atualmente, eles implementaram a ferramenta Cognos Analytics para melhorar a sua análise de desempenho e rever sua cadeia de suprimentos e também melhorar a eficiência na forma operacional. Então, a empresa ela utiliza dessa ferramenta para obter soluções, para ter um melhor desempenho dessa cadeia de suprimentos e, assim, também eles otimizarem os seus processos de logística e identificar alguns gargalos que a empresa obtém. E, assim, para finalizar sobre a ferramenta, né, como a gente viu, ela oferece uma ampla rede de análise de dados
que vão ajudar o administrador a tomar decisões. E, atualmente, o administrador ele precisa pensar de forma estratégica. Ele precisa sempre estar pensando no que ele pode melhorar na empresa, qual processo pode melhorar. E eu acho que nada melhor que uma ferramenta que te ajuda nisso, de forma eficiente e que, também de certa forma, também vai economizar o seu tempo. Hoje em dia, os processos eles mudaram, né? Antes, você precisava ter uma ampla rede de relatórios, analisar, tomar decisões. Hoje em dia, já as inteligências artificiais fazem isso pela gente e o gestor fica mais na parte estratégica, na parte de tomar as decisões e ver o que é melhor para a empresa. E é isso. Muito obrigada a todos. Tenham uma ótima noite. Queremos convidar os próximos palestrantes do Looker Google para estar aqui na mesa diretiva. Boa noite, gente. Quero agradecer a todos vocês que fizeram presente nessa data especial, nosso primeiro Business Intelligence. Agradecer também, principalmente ao professor, por dar essa oportunidade para a gente e também a toda a organização da UFT. Bom, meu nome é Douglas Vinícius, eu sou acadêmico do curso de administração e juntamente com minhas colegas Inayara, Raíssa e Vanessa, a gente vai abordar sobre o tema, sobre a ferramenta Looker Google. Primeiramente, aqui mostrar para vocês o que a gente pode construir com a nossa ferramenta Looker, que é um dashboard bem completo com vários dados. E ao longo da nossa apresentação, vocês irão conhecer mais um pouco sobre a nossa ferramenta. Bom, a Looker, ela é uma plataforma de BI, que é baseada em nuvem, ou seja, ela, o armazenamento dela, de todos os dados, de todas as informações, elas são mandadas diretamente para a nuvem do Google Cloud. E com esses dados podemos... Não, espera aí. Com esses dados a gente pode criar relatórios e nossos dashboards e nossos painéis interativos. Nossa ferramenta, ela tem o objetivo de ajudar as empresas, principalmente a elaborar, a analisar e a visualizar todos os dados que a empresa tem, de uma maneira mais inteligente, uma maneira intuitiva e mais eficaz. Ela foi adquirida pela Google em 2019 e posteriormente foi aplicada o Looker Studio, que é onde a gente consegue fazer toda a personalização dentro da plataforma, criar painéis de diferentes jeitos e painéis mais intuitivos. A Looker nos permite conectar com várias fontes de dados, desde da importação de dados por plataformas de marketing, pelo Google Ads, pelo BigQuery, pela dados do CQL, planilhas, o próprio YouTube também, entre várias outros métodos da gente importar dados para dentro da nossa ferramenta. E com isso a gente pode criar consultas, visualizações e podemos compartilhar internamente ou externamente esses nossos relatórios. E a sua principal linguagem de modelagem é a LookML, que com ela a gente
consegue obter modelos de dados mais abstratos, garantindo uma visão mais consistente dos nossos dados, evitando assim inconsistências em nossos relatórios, algum erro que pode ser cometido durante a importação dos dados. A Looker também nos oferece recursos como a extração de dados a qualquer momento. Quando você quiser extrair algum dado do seu painel, você só programa e ele vai extrair esses dados para você. Também temos a opção de não precisar estar sempre alimentando o painel em si, somente jogar os dados para a sua base e ela automaticamente vai gerar lá no seu painel, no seu dashboard. E também, com o Looker, a gente pode ter a interação com outras ferramentas, como por exemplo a da oficina de ontem que eu fiz com o professor Palheta, que é o Power BI. E para finalizar a minha fala, eu queria falar principalmente para gestores, se tiverem algum presente aqui, que aproveitem essa ferramenta, porque é uma ferramenta que está praticamente gratuita, é uma ferramenta poderosa e pode levar a sua análise de dados para outro patamar, podendo lhe gerar informações com esses dados que você possui dentro da empresa e você pode tomar decisões mais assertivas. Passo a fala para a minha próxima, para a minha colega. Boa noite. Eu vou falar um pouquinho sobre os pontos fortes da Looker Google. A gente pode citar como exemplo desses pontos fortes a facilidade de impulsionar os dados com a colaboração dos usuários desse programa, dessa ferramenta. Um ponto fortíssimo é a facilidade por pertencer ao grupo Google. Hoje, a gente tem na nossa mão o Google para pesquisar absolutamente tudo. Então, isso facilita muito na hora de importar os dados. Podemos usar o PowerPoint, Power BI, Excel, até redes sociais como Facebook, para trazer esses dados para a ferramenta. Por ser também uma rede 100% na mão, não precisa que a empresa crie uma área só do TI para poder utilizar essa ferramenta. Qualquer um pode ter acesso de uma maneira mais orgânica, mais fácil, gratuita. O design é simples de entender. A gente vai ter um exemplo mais para frente. Que ele é muito simples de entender, ele é muito simples de mexer. É bem intuitivo. Então, esses são os pontos fortíssimos da ferramenta. Boa noite, pessoal. Me chamo Vanessa, acadêmica de administração e formanda. Graças a Deus. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade de participar do primeiro simpósio de Business Intelligence. E, para mim, é muito gratificante estar participando. Assim como toda ferramenta tem os seus pontos fortes, também tem os seus pontos fracos. A Looker Google, ela é uma plataforma, né, de análise flexível, como os colegas falaram. E um dos pontos fracos da Looker é que ele exige uma habilidade de codificação para desenvolvedores de dados. Ou seja, para modelar os dados, precisa ter uma certa habilidade. Então, assim, às vezes, os concorrentes eles possuem um certo recurso no sentido de você arrastar e soltar e já incluir os dados na ferramenta. Já o Looker não, ele precisa dessa certa habilidade para modelar os dados. Embora já tenha os blocos pré-construídos, né, há essa necessidade de um conhecimento mais técnico.
Ou seja, possui essa limitação, né, na participação de analistas não técnicos nessa modelagem. Outro ponto que, digamos que um pouco desfavorável ao Looker, Looker Google, é que o Looker Studio, que é uma extensão do Looker, ele unifica as ferramentas, né, do Looker inicial, que foi o que gerou o Looker Studio. Porém, ele não há uma maneira de incorporar os relatórios uma com a outra. Então, isso se torna uma dificuldade para os usuários de autoatendimento analítico. O terceiro ponto, digamos que um pouco desfavorável, é que o Looker ele possui menos recursos avançados de relatórios automatizados em comparação aos seus concorrentes. E também há uma certa limitação com relação aos programas que não são da Google. Né? Por ser uma ferramenta da Google, digamos que o funcionamento o funcionamento do Looker é melhor para os que são da Google. Seria isso por hora. Boa noite. Eu vou falar sobre... boa noite. Eu vou falar sobre como nós podemos aplicar o Looker no mercado. Nós podemos aplicar essa ferramenta, por exemplo, no varejo, no comércio. Hoje, quando nós estudamos varejo supermercadista, nós estudamos vários nichos, né? São muitas áreas para poder gerenciar, são uma equipe muito vasta. Então, quando você estuda sobre a gestão, ela acompanhou a tecnologia da informação. Então, dessa forma, nós conseguimos gerenciar com precisão. Então, digamos que em um determinado período do ano, houve uma crescente de vendas em um determinado setor. Então, você pode esperar essa demanda para o exercício seguinte. Então, você tem dados sobre isso, você tem análise sobre isso. E, a partir disso, nós podemos tomar decisões baseado em boas estratégias. Hoje, nós temos aí o exemplo de uma indústria farmacêutica, que é a CIMED, que ela tem aí uma equipe de TI muito interessante, porque nós juntamos o TI com a gestão de empresas e bolamos estratégias, correto? Então, nós podemos estudar em cima do conceito de crowding. Alguém aqui conhece esse conceito? Levanta a mão quem não conhece. Todo mundo? Esse é um conceito que nós estudamos para estudar aglomerações. E o que seriam essas aglomerações? Comportamento do consumidor. Então, através de relatórios, nós podemos analisar esse comportamento. Então, digamos que em um período de pandemia, houve um acréscimo aí, houve uma crescente de vendas. E depois da pandemia, claro que se estagnou, né? Várias vendas relacionadas à área da saúde. Então, vem uma nova estratégia para poder suprir essa necessidade desse faturamento. Então, vem aí um produto que poderia ser disseminado em todo o país, levando em consideração o comportamento do consumidor por determinado produto, já que uma indústria farmacêutica não pode induzir uma doença, ela pode induzir a venda de um protetor labial, né, que foi aí o crossover entre CIMED e FINE. E supriu toda a demanda e foi um grande sucesso de estratégia. Lembrando que, quando se trata de varejo, as margens elas são muito apertadas. Então, quando você tem relatórios para tomar decisões, você economiza com a equipe, você economiza com a gestão, você economiza o seu tempo e evita prejuízos, né? Evita, esse é o momento de evitar prejuízos.
E na publicidade, no marketing, nós podemos aplicar, por exemplo, em agências, para poder melhorar, né, níveis de campanha, saber qual é o retorno que essa campanha tem trazido para determinado cliente, o desempenho daquela equipe, né, que está produzindo aquele trabalho. Então, você consegue, ajuda o RH, ajuda o financeiro. Então, todos estão ali com todas as análises prontas, né? Os relatórios estão ali só para ser tomada a decisão de fato. Pode passar a próxima. E aí, a gente chega aqui no e-commerce, né? Pode ser também utilizado para analisar o comportamento do consumidor em relação às taxas de conversão. Existe aí um determinado comportamento onde o consumidor deixou durante 2 dias determinado produto no carrinho de compras. Ou então, produto saiu muito mais do que outro. Obviamente que em outro momento, na hora de comprar suprimentos, você vai fazer o quê? Balancear a demanda e a oferta. Então, é assim que a análise de dados, que é assim que todos esses dados oferecidos, eles são muito importantes para que nós possamos tomar determinadas decisões. E, basicamente, é isso. Próximo. Deu um branco, desculpa. Para as considerações finais, eu gostaria de trazer que a plataforma Locker, Google, podemos obter melhores resultados para as empresas, dependendo do uso correto, assim como os integrantes do grupo, meus colegas já falaram aqui, das qualidades, os pontos negativos e positivos da ferramenta, usando de uma maneira correta o tratamento desses dados e a ferramenta, pode alavancar empresas do menor tamanho até o maior. E também ganhar espaço na corrida a corrida é contra a concorrência, colocar a empresa no mercado de uma forma digital. É isso. Então, pessoal, vimos aí, né, que a ferramenta Looker, ela pode trazer, transformar, né, os dados em boas decisões estratégicas. Ela pode ser utilizada tanto em grandes e como pequenas empresas, para tendo as pequenas, principalmente, para ter uma vantagem competitiva no mercado, né? Eu, em nome dos meus colegas aqui, gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer a toda a comunidade acadêmica, aos discentes, docentes, pessoal da comunidade externa também presente, que vem nos prestigiar, né, nos ouvir. Saiba que esse momento é um momento muito importante para a gente, como acadêmico. Está sendo muito construtivo estarmos aqui à frente, falando, né, sobre um assunto que a gente está estudando esse semestre, um assunto muito importante para a gente e para a nossa carreira profissional. Por último, e não menos importante, né, gostaria de agradecer ao professor, nosso querido professor Benedito Palheta, que sempre nos incentiva a buscar, a melhorar, a querer ser um melhor profissional. E ele transmite isso para a gente, ele passa um sentimento de que a gente pode ser, e a gente é, né, futuros administradores, e esse sentimento é muito bom. Professor, muito obrigada pela oportunidade e obrigada a todos pela atenção. Gostaria de convidar os próximos palestrantes do grupo Microsoft. Podem se direcionar à mesa diretiva.
E também reforçar, pessoal, para vocês, fiquem à vontade, nós temos água aqui na lateral, banheiro, né, lá fora, fiquem à vontade. E também reforçar para vocês marcarem o evento, tá? Marquem o Instagram da UFT Oficial e marquem também o Instagram Eventos BI Oficial, tá? Marquem esses dois Instagrams. Os próximos palestrantes que vão vir, os próximos grupos, só tomem um cuidado na hora de pegar o microfone, deixar mais perto, né? Porque o nosso auditório, ele é longo e pessoas atrás não vão escutar. Então, a gente deixa bem pertinho assim com vocês, bem grudadinho. E vai dar tudo certo. Então, boa noite, gente. A gente vai falar hoje sobre a plataforma. Bem, então eu vou apresentar um pouquinho sobre a Microsoft para vocês. A Microsoft, como todos já sabem, foi fundada pelo Bill Gates. E para nós todos estarmos aqui, nós usamos algum aplicativo da Microsoft, né? Seja ela Excel, seja ela Word. Inclusive, o primeiro aplicativo criado pela Microsoft foi o Excel, que a gente, como estudantes de administração, usamos praticamente todos os dias, né? Mas, para ser mais objetiva, a Microsoft é uma empresa de tecnologia amplamente conhecida pelos seus sistemas operacionais, os aplicativos de produtividade, que são justamente esses que a gente faz uso diariamente, e serviços em nuvem. É a empresa responsável também pelo desenvolvimento e fornecimento do Power BI, uma plataforma de Business Intelligence. Então, o que é o Power BI? Ele é uma ferramenta de visualização de dados da Microsoft que oferece recursos poderosos para análise e apresentação de informações de forma interativa. Então, o Power BI ele tem muito essa característica muito forte, a interação dos dados. E ele pode ser usado em análise de vendas, monitoramento das redes sociais, análise de desempenho de marketing, análise de dados financeiros, monitoramento de desempenho de processos. Então, por exemplo, na análise de desempenho de marketing, o Power BI ele pode ser usado para acompanhar métricas-chave de marketing, como taxas de conversão, custos de aquisição, retorno sobre investimentos. E aí, com isso, é possível identificar as estratégias de marketing mais eficazes e maximizar o impacto do marketing, né? Na análise de dados financeiros, ele permite criar relatórios e painéis interativos para análise de dados financeiros, como demonstrações de resultados, balanços patrimoniais, fluxo de caixa. Para monitoramento de desempenho de projetos, o Power BI, com o Power BI é possível criar painéis que apresentam informações atualizadas sobre os andamentos dos projetos, incluindo marcos, cronogramas, alocações de recursos, status de tarefa. Esses são apenas alguns exemplos de como o Power BI pode ser aplicado em diversas áreas e em diversos setores. A flexibilidade e a capacidade de visualização do Power BI permitem adaptar a ferramenta a uma grande variedade de necessidades de análise e relatórios de negócios. Então, ele pode ser implementado de forma muito versátil em qualquer tipo de organização. Então, a gente tem também o Power BI, ele é extremamente conhecido, principalmente pelas grandes empresas. Empresas internacionais como Coca-Cola, Unilever, Adobe, fazem uso dessa plataforma. Empresas nacionais como a Itaú, a minha amiga vai falar mais na frente, mais detalhado, mas o Itaú, a Natura, né, que são grandes, Petrobras também, faz uso também do Power BI. Então, direcionando o foco para a nossa plataforma, que é a Microsoft, eu vou falar um pouquinho dos pontos fortes. Ele tem dois grandes pontos fortes, não só esses dois, mas eu vou falar um pouquinho desses dois. É uma plataforma extremamente abrangente, porque ela é uma empresa que oferece uma variedade bem grande de produtos e serviços. Então, ela fornece sistemas operacionais, aplicativos de produtividade, como o pacote Office,
serviços de nuvem, infraestrutura de TI, soluções de segurança, ferramentas de desenvolvimento de software e outros produtos e serviços que são relacionados a esse tema. Também investe em pesquisa e desenvolvimento. Então, a Microsoft ela é reconhecida por investir uma quantia significativa nessa área. Então, como resultado desse investimento, a empresa Microsoft conseguiu realizar inovações em diversos campos tecnológicos, como a inteligência artificial, que já foi mencionada aqui, realidade aumentada, realidade virtual. E isso significa que a Microsoft ela tem se dedicado a explorar e desenvolver novas tecnologias e aplicar essas tecnologias a soluções e produtos e com isso contribui para os avanços em todas essas áreas. Bom, aqui eu vou apresentar alguns cuidados em relação à Microsoft. Nós separamos três, né, que pode ser a vulnerabilidade de segurança, dependência de produto-chave e zelar pela transparência e responsabilidade. Por que vulnerabilidade de segurança? Como a Microsoft é uma empresa de tecnologia líder, ela é alvo constante de ataques cibernéticos, né? De ciberataques. E a dependência de produtos? Porque a Microsoft ela depende de alguns produtos-chave, como o sistema operacional Windows e a suíte de produtividade Office. E zelar pela transparência e responsabilidade. A Microsoft ela pode continuar a aprimorar sua postura em relação à transparência e responsabilidade, fornecendo aos clientes e usuários finais informações claras sobre o uso de dados e adotando práticas éticas em todas as áreas de negócio. Aqui nós vamos... Não é esse daqui. Não é esse slide. O slide está errado. Não é esse slide, não. Tá. Não é esse slide, gente. Desculpa o erro, tá? Acho que foi na hora de enviar. Mas no Brasil, diversas empresas utilizam o Power BI como suas partes de suas soluções e análise de dados e inteligências de negócio. Nós separamos o Itaú Unibanco, a Magazine Luiza e a Petrobras. O Itaú Unibanco é uma das maiores instituições financeiras do Brasil. O Itaú Unibanco ele utiliza o Power BI para análise de dados financeiros, como o monitoramento do desempenho, a detecção de fraudes e tomada de decisões estratégicas. A Magazine Luiza, como todo mundo conhece, é uma das maiores varejistas do Brasil. Ela utiliza o Power BI para análise de dados de vendas, gestão de estoque, monitoramento do desempenho de lojas e identificação de oportunidades de negócios. E a Petrobras, como todos também já conhecem, uma das maiores empresas de energia do Brasil, ela utiliza o Power BI para análise de dados de produção, monitoramento de indicadores, chave de desempenho, gestão de ativos e tomada de decisões. Aqui, nossa conclusão, né, nossas considerações finais. Nós concluímos que a Microsoft, né, é uma empresa líder no setor de tecnologia, como todos já sabem, com história rica e um portfólio diversificado de produtos e serviços, sua dedicação à inovação e à melhoria da experiência do usuário permitiu que ela tornasse uma das empresas mais conhecidas e influentes do mundo. Durante essa apresentação que nós passamos aqui agora, nós destacamos o Windows e a plataforma Power BI. Desculpa, gente, é o nervosismo. Em suma, a Microsoft continua a moldar o futuro da tecnologia, capacitando indivíduos e organizações em todo o mundo. Sua dedicação e inovação, qualidade e excelência a coloca na vanguarda da indústria. E aqui nós agradecemos a atenção de todos e esperamos que essa apresentação tenha fornecido uma visão abrangente e interessante sobre a Microsoft e suas contribuições para o mundo da tecnologia. E queremos também agradecer ao professor por ter nos apoiado, incentivado. Vamos, gente, vamos fazer que vai dar certo e realmente deu certo. Muito obrigada, professor. Queremos convidar os próximos palestrantes da ferramenta ToadSpot. Pode se direcionar à mesa diretiva.
Boa noite, pessoal. A gente, no primeiro simpósio aqui de Business Intelligence, eu, Guilherme Dias de Oliveira e o Pedro Wilson, a gente vai apresentar a ferramenta TogSpot. Oi. Boa noite, pessoal. A gente vai falar aqui da ferramenta. Ela é uma ferramenta com um propósito muito bacana. É uma ferramenta simples, frente a algumas aqui que já foram apresentadas, mas que tem um propósito muito bacana. Ela é uma ferramenta facilitadora para tomada de decisão, para visualização de informações, ou seja, todas aquelas informações geradas por equipes, grandes equipes, elas podem ser sintetizadas em formas de gráfico, diagrama ou mapas, que facilitam na análise de supervisores, de diretores, e contribuir com a otimização de tempo e facilitação dos processos. Uma curiosidade bacana é que os fundadores da ferramenta eram ex-engenheiros que prestavam serviços para Google, para Yahoo e para Microsoft também, e que se uniram e fizeram essa ferramenta. Os recursos dela: pesquisa inteligente. Essa pesquisa ela é possível a partir de outra ferramenta que é acoplada a ela, que é a Spot AI. E ela trabalha muito semelhante a quando a gente clica no Google, que a gente pesquisa, clica no campo de busca, e quando você coloca o início de uma frase, ele te sugere a composição daquela frase e facilita você a chegar no na tua busca. Análise visual, que é o que eu falei, que é os resultados através de imagens, gráficos e mapas. Ou seja, tudo que a gente lista, faz planilhão, Excel, como outro grupo ali também citou, ele pode ser informações analíticas, elas podem ser convertidas em formas sintéticas. Uma curiosidade bacana também é que você pode, em forma de compartilhamento, gerar os seus insights e compartilhar com seus colegas de trabalho, dependendo para qual foi o fim da ferramenta. Ela é feita uma integração de dados, ou seja, ela é uma ferramenta totalmente em nuvem, e para isso ela depende de um banco de dados que alimenta com essas informações e onde a ferramenta trabalha em cima. Pontos fortes, como eu citei, tomar decisões mais rápidas, ou seja, quem trabalha no meio administrativo sabe que às vezes a comunicação com superiores, diretores, ela é limitada. Então eu entendo que oferecer uma ferramenta que ela simplifica, unifica e ilustra de uma forma um pouco mais prática a informação, ela proporciona para ele uma produtividade em relação a tempo, a entendimento e desenvolvimento de um processo. E com isso também empoderamento dos usuários, como por exemplo também o próprio diretor, que às vezes depende de toda uma equipe para gerar uma informação assim, mas que de repente ele mesmo pode utilizar de forma mais simples, porque ela não depende de muito conhecimento avançado. Ela é uma ferramenta de fácil utilização. Pontos fracos: a escalabilidade ilimitada. Escalabilidade em seu conceito é poder manter um progresso de algo que já está em ascensão, ou seja, uma equipe de vendas que determinou uma meta e alcançou. Manter essa meta é a missão mais difícil, às vezes não é nem chegar nela. E trazendo isso para a realidade da ferramenta, ela pode apresentar algumas limitações em acompanhar o giro desses dados em alto volume, enquanto outras ferramentas do mesmo nicho não apresentam essa limitação. A conectividade restrita, né, como eu comentei, ela é em nuvem, ela depende de um vínculo, e já houveram relatos de limitações no momento dessa integração. Complexidade de implementação. Aí, para separar as coisas, eu antes falei de praticidade, agora estou falando de complexidade. Praticidade é na utilização dela e complexidade para tu trazer ela para o teu meio. Ela, na implantação, ela depende de uma pessoa especializada, porque a integração dela com o teu banco de dados é um pouco mais morosa. E o suporte à comunidade de usuários, que é o famoso SAC, que a gente conhece. Por não ser uma ferramenta com uma grade muito grande de usuários, ela não chegou a se desenvolver nessa parte de suporte aos clientes e entra como um ponto aí para ser desenvolvido.
Então, como o Pedro falou, então, o TalkSpot ele é uma ferramenta que traz uma proposta de ser um BI, né, intuitivo. Né? Então, ele falou, por exemplo, que os desenvolvedores que trabalharam na Google que fizeram a ferramenta, então ela tem no campo de pesquisa, por exemplo, depois que você imputa os dados, você consegue dentro do campo de pesquisa, automaticamente fazer uma pesquisa, por exemplo, volume de vendas nos últimos 3 meses. E a ferramenta já te traz instantaneamente, né, um gráfico, na maneira que a inteligência da ferramenta traz, né, um gráfico que já traz um insight instantâneo. Isso é bastante interessante, né, para quem está usando a ferramenta. De aplicação de mercado, a gente traz, por exemplo, 2 insights, né, duas aplicações. Primeiro no varejo, que já foi bastante comentado aqui de algumas ferramentas. Por exemplo, um varejo ele pode fazer análise de dados de vendas, de estoque e comportamento do cliente, que é bastante essencial para esse tipo de negócio. Por exemplo, fazer a identificação de um produto que vende melhor nos últimos 3 meses ou em determinados outros períodos. Saber, por exemplo, de onde os clientes mais compram. Então, por exemplo, se eu sou uma rede de loja, eu já tenho uma loja aqui em Palmas, e eu sei que meus clientes, na minha base de dados, eu pesquiso lá dentro, fala de onde esses clientes estão vindo, né? Faço uma pesquisa dentro da ferramenta, e ela me mostra que meus clientes estão vindo mais na região sul, né? E a minha loja na região norte, então o meu próximo passo seria abrir uma loja na região sul. Então esse tipo de dado instantâneo e mais intuitivo faz um grande diferencial para as empresas do varejo. Também para a questão da saúde, né, a gente trouxe uma ideia diferente aqui, uma análise para trazer uma análise, por exemplo, um hospital ele pode trazer uma análise clínica e também operacional. Então, um hospital com a base de dados deles, ele pode fazer uma pesquisa de informações específicas sobre os pacientes, então já ter datado ali de quanto o paciente frequenta o hospital, de quais exames foram feitos, quais foram as queixas dele, ou também uma otimização operacional. Por exemplo, os pacientes, quanto tempo eles demoram para sair da triagem e até a consulta, né, com o médico. E isso, com os dados ali imputados e com os insights instantâneos, isso consegue melhorar a operação do hospital e também o atendimento dele. Um cenário de uso que a gente trouxe seria um e-commerce, né? Então, a gente queria trazer um exemplo. Então, imagine que a gente tem um e-commerce que deseja melhorar a sua eficiência operacional, aumentar as suas vendas e também aumentar a satisfação do cliente. Imaginamos que ele tenha... Pode passar aí, Pedro. Imaginamos que ele tenha uns dados, né, tem um grande volume de dados de vendas, informações de produtos, também transações e comportamento do cliente e feedbacks. Através desses dados imputados na ferramenta TalkSpot, a gente pode tirar, por exemplo, as seguintes análises. Análise de vendas. Então, os usuários eles podem pesquisar dados de vendas para entender quais os produtos estão vendendo melhor, quais regiões têm maior demanda e como as vendas evoluem ao longo do tempo. Então, eu posso simplesmente chegar na ferramenta, na parte de pesquisa e colocar quais produtos tiveram um aumento significativo nas vendas nos últimos 3 meses. E, automaticamente, a ferramenta vai trazer um gráfico mostrando, né, quais são os produtos e realmente respondendo a minha pergunta através de insight, através de gráficos. Isso vai ajudar o e-commerce a ajustar a estratégia de estoque, né? Saber como implementar a estratégia de promoções, saber implementar ajustes de preços, né? E impulsionar as vendas também. Também pode trazer outra análise junto com o TalkSpot, né? Análise de comportamento do cliente. Então, ao explorar os dados de comportamento do cliente, os usuários podem obter insights sobre os padrões de compras, preferências e segmentação demográfica. A gente pode fazer perguntas como quais categorias de produtos são mais populares entre os clientes de faixa etária de 18 a 24 anos e quais produtos costumam ser comprados juntos. Por exemplo, se a gente sabe que um produto, né, a ferramenta deu um insight, que o produto A é vendido sempre 80% das vezes com o produto B, isso possibilita o e-commerce, a partir desse dado, a criar um kit, por exemplo, de produto e alavancar as vendas, né? Então, ou seja, personalizar as ofertas, criar campanhas de marketing direcionadas também para entender mais o comportamento do cliente e aprimorar a experiência do cliente dentro do site, né, no caso do e-commerce. Também outra análise que pode obter é a análise de feedback dos clientes, né? Ao explorar os dados de comportamento do cliente, os usuários podem obter insights sobre os padrões de compras, preferências e segmentação demográfica. Então, reclamações na entrega, elogios ao atendimento. Com o TalkSpot, eu consigo cruzar informações, por exemplo, de comentários que eu tenho lá na minha rede social
de feedbacks que eu tenho no meu banco de dados sobre os produtos e fazer um cruzamento sobre desses dados e fazer pesquisa só com palavras-chave, ele já vai me trazer alguns dados. Isso vai permitir que eu possa medidas corretivas, de onde o e-commerce está pecando. Posso treinar também a equipe de atendimento ao cliente, né, treinar mais essa equipe para reduzir o tempo de resposta, que como alguns e-commerce, por exemplo, trabalham com marketplaces, e isso dentro dos marketplaces, o tempo de resposta com o cliente conta bastante para o volume de vendas, isso pode ser aprimorar e de fato aumentar o volume de vendas. E aprimorar os processos para garantir uma experiência positiva e satisfatória para os clientes. Por fim, eu posso trazer uma análise de monitoramento do desempenho. Né? Com todos esses 10 dashboards que tem de possibilidades dentro do TogSpot, eu posso criar indicadores de chave de desempenho, né, os KPIs, relevantes para o negócio, como taxa de conversão, tempo de resposta ao cliente e, principalmente, a margem de lucro. Eu trouxe aqui um exemplo, né, um print da ferramenta que a gente pegou. Por exemplo, esse aqui seria, no caso, uma venda de iPhone. Ele colocou iPhone 7, vendas por estado no último trimestre, se eu não me engano. Então, ele já automaticamente eu coloco aí, e ele até sugere, quando eu estou no campo de pesquisa, ele sugere tipos de pesquisa, a própria inteligência artificial da ferramenta. E ele já dá diretamente o mapa dos Estados Unidos, de onde ele está sendo segmentado, com os dados, e aí você vai passando o mouse, e é bem interativo, e você consegue ver mais dados. Outra curiosidade também, no campo de pesquisa, lá no outro lado da ferramenta, eu passo o mouse em cima do ponto de interrogação, ele mostra o que você está olhando, né, de onde está vindo esses dados. E aí a ferramenta direciona de onde está vindo, de onde está sendo computado, quais são os filtros, né, no caso está segmentando pelo modelo do iPhone 7, as datas, e de onde ele fez o linkamento das informações também, ele dá esse dado. Esse aqui é um exemplo de alguns dashboards, né, vendas por volume de vendas por tipo de produto, né, que seria um exemplo de e-commerce, volume de vendas em dólar por tipo de produto também, embaixo seria total de vendas por SKU, que é o código do produto, total de vendas de purchase, né, que é compra por cidade, quantidade de compras por cidade, que são possibilidades de segmentação. E por fim aqui mais um exemplo também de dashboard que pode usar na ferramenta, total de vendas dentro da loja, total de vendas online, a quantidade total e também vendas por região. Agora vou passar considerações finais. Bom, as minhas considerações sobre a ferramenta é que, embora ela tenha um equilíbrio entre os benefícios e os contras ali que eu citei, eu acho que eles são mínimos frente ao benefício que ele pode trazer. O Guilherme trouxe aqui para nós inúmeros tipos de análises que podem ser feitas, análises as quais poucos gestores têm o hábito de repente, manter, talvez por falta de um auxílio da inteligência artificial. Então eu cito que, embora ela tenha algumas limitações, ela deveria ser incorporada em qualquer meio administrativo, tanto do grande ao pequeno. Entre três e não ter uma ferramenta dessa, eu acho que vale a pena a implementação. A ferramenta, como eu falei, é uma ferramenta que tem a proposta de ser uma ferramenta bem intuitiva e fácil de usar, né? Basta trazer a questão da integração dos dados. E aí ela cumpre a proposta dela, tem algumas limitações, mas para o dia a dia dos negócios é bastante interessante e pode ser um ponto inicial para as empresas implementar, né, BI dentro dos negócios. Pode passar aí. Nossos agradecimentos finais, primeiro ao professor Benedito Palheta. A gente sabe do senhor, do esforço do senhor em relação a fazer esse evento aqui. A gente até, eu mais o Pedro, a gente fica até sentido porque a gente está na correria, às vezes não consegue ver o grupo e responder o senhor, mas a gente, né, agradece muito o esforço do senhor de trazer essa oportunidade de vir aqui e falar de BI. Agradecer a todos os alunos, a todos os professores, ao chat GPT, não, brincadeira. Mas é isso. Obrigado, pessoal. Queremos convidar os próximos palestrantes da ferramenta Clique para se direcionar à mesa diretiva.
Bom, pessoal, boa noite. Nós vamos falar sobre o CLIC, que é considerado pelo Gartner Group em 2023, a ferramenta líder de mercado no que se refere ao Power BI. Eu sou o Alex, o Tyron e a Tamara. Agradecemos muito a oportunidade desse simpósio, primeiro simpósio de BI, pois é uma coisa que nós, como futuros administradores, a gente tem que estar ligado muito nesse mercado, porque isso ajuda demais. A gente corta um trabalho imenso que antes seria feito quase que manual. Bom, nossa ferramenta é o CLIC, que é uma marca registrada do CLIC Tech, que é uma empresa que está completando 30 anos de mercado agora, foi fundada em 93, tem sede em King of Prussia, que é uma cidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos, mas tem escritórios espalhados pelo mundo todo, inclusive aqui no Brasil, lá na Vila Olímpia, em São Paulo. E na América Central, Europa, Ásia, enfim. Bem, boa noite a todos. Meu nome é Tyron, sou acadêmico de administração, quase formando. Eu e alguns amigos que estão aqui, mas tudo bem. E quero agradecer a todos vocês e vou falar sobre o CLIC. É uma plataforma de análise de dados líder no mercado, projetada para ajudar as empresas a transformar informações complexas e em gistes acionáveis. E ele fornece ferramentas poderosas para coletar, organizar, visualizar e analisar os dados de várias fontes, permitindo que as organizações tomem decisões informadas e impulsionadas, que impulsionem a inovação. O CLIC tem ferramentas variáveis, né, dentro dele, que é o CLIC Vim e o CLIC Sense. Estou nervoso, galera. Normal. Essa ferramenta ela é a líder no mercado, né, entre todas que apresentaram e que vão apresentar. Eu sinto muito para vocês, mas a gente manda. E ela é de grande sucesso em outras empresas. Mais para frente da apresentação, o Alex vai falar um pouco que ele trabalha diretamente com essa plataforma, né? A gente vai abranger mais um pouco sobre como é que ela funciona um pouco aqui no Tocantins com a empresa. E agora eu vou falar sobre os pontos fortes. São vários pontos fortes que o CLIC tem a oferecer, né, às empresas que adquire a plataforma, mas eu vou falar dois, vou citar dois aqui. As visualizações interativas, que, num caso, ele oferece uma ampla gama de opções de visualizações de dados interativos, como gráficos, tabelas, dinâmicas e mapas, e muito mais. Os usuários podem personalizar a visualização de acordo com sua necessidade e interagir diretamente com os dados para obter a edit instantâneas. Não sou bem do inglês. Ou tipo, a visualização é boa. Você dá uns dados, você usa o Excel com poucas informações. Ali você vê o que você quer ver em mapas. Podia mostrar esse mapinha aí. Em mapas, a empresa quer saber a quantidade de mulheres que tem, de idosos, mulheres, de jovens, de acima de 30. Quem está mais tempo na empresa, ela vai desenhando os mapas de acordo com a sua informação dada. Tudo puxado pelo Excel, pelo inicial de tudo. E os recursos avançados de análise, que é o CLIC oferece recursos avançados de análise como inteligência artificial, que isso aí vocês quase todos já sabem, ou todos, né, para fazer os trabalhos da faculdade. Desculpa, professora, professor. E aprendizado de máquinas, análise de preditivas, que é a análise primordial dentro de uma empresa, que ele quer saber a informação de que a necessidade de um tal funcionário em tal setor. E a conectividade de dados. O CLIC possui recursos robustos de integração e conectividade de dados. Eu cortei o resto. Bem, agora eu vou passar a palavra para a minha amiga Tamara. Boa noite. Então, muitos colegas abordaram os mesmos cuidados que o nosso,
Eu vou citar aqui alguns. Qualidade de dados, que fala muito sobre dar uma boa qualidade em todos, para todos os usuários. Segurança e privacidade. Ele é fundamental porque ele implanta seguranças para proteger as informações e também garantir que todos os usuários tenham uma autorização para acesso. E a modelagem de dados adequada. Bom, aqui temos alguns exemplos de grandes empresas que utilizam do ClickSense. O Citigroup, que é mais no nosso nicho financeiro de empresas, ele utiliza o ClickSense para pegar dados de várias fontes e, com ele, realizar análises financeiras tal, dos clientes e, cada vez melhor, atender cada um deles. E, saindo um pouco desse meio mais corporativo, administrativo, temos a NHS Wales, que é uma empresa do serviço de saúde, um sistema de saúde lá do país de Gales, no Reino Unido, que usa o ClickSense para analisar melhor seus clientes e com isso estabelecer padrões de análises clínicas. E com isso ela teve uma redução enorme de custos operacionais, de processos cada vez mais otimizados, e mostra que toda a versatilidade que o ClickSense tem. Bom, com essa versatilidade, o ClickSense pode ser usado para análise de mercado, onde é possível realizar aquele monitoramento dos tais KPIs que foram tanto falados aqui, analisar o desempenho das equipes em si. Pode ser usado no Business Intelligence, que é a análise de mercado, fazer aquela pesquisa de mercado que nós vimos que, para fazer antes de iniciar qualquer empresa, tem que analisar o mercado, saber se é viável ou não. Antes era uma coisa bem complicada de fazer, tem até consultoria cara para isso. Hoje você consegue fazer com bem mais facilidade e com mais eficiência através do ClickSense e também das outras plataformas que vimos aqui hoje. E isso é uma visão para fora da empresa, que você também pode usar o ClickSense. Mas dentro da empresa, ele também é muito usado para você analisar desempenho individual de equipes e também de unidades no geral. Você pode monitorar objetivos de projetos. Bom, depois de tudo isso, vimos por que o ClickSense é o líder de mercado atualmente no que se refere à tecnologia de Power BI. Ele é uma ferramenta muito versátil, muito complexa. E uma coisa que não falamos aqui é do ponto fraco do ClickSense. Como ele é muito complexo, ele é muito variado, o tratamento de dados dele tem que ser feito com muita excelência. Ele tem um certo custo, porque quando uma coisa é boa, ela cobra por isso. E o custo é cobrado tanto na versão online da plataforma, quanto na versão de software. E como o Tyron disse, eu trabalho diretamente com o ClickSense quase que diariamente, e essa aqui é um exemplo, é uma sala de situação que temos lá no Sebrae Tocantins. Cada um desses painéis tem várias informações diferentes aqui do estado que são pertinentes para a atuação do Sebrae. Aqui, se você for clicar em cada um, clicando em apenas uma cidade, ou todos os outros gráficos atualizam automaticamente e dão a informação que você quer. E, através disso, você pode até ver se uma empresa é viável num município lá no Bico do Papagaio, por exemplo. Você vem daqui de Palmas e daqui você já consegue ver sem precisar ir lá na cidade. Bom, meus amigos, é isso. Gratidão. Só para reforçar o que a gente falou aqui, nós trouxemos um vídeo, rapidinho, só 2 minutinhos, tá? Obrigado. Imagine um analisador que cria facilmente visualizações e explora informações de maneiras novas e poderosas. Diga olá para o ClickSense, a aplicação de visualização avançada e de descoberta de dados que coloca o poder do conhecimento nas mãos de uma pessoa ou de uma empresa inteira. Aqui são exemplos bem básicos de como é a usabilidade do ClickSense,
tratamento dos dados, tal, tudo o que acontece antes de gerar aqueles dashboards todos bonitinhos, coloridos e bem interativos. Bom, aqui mostra por que o ClickSense é líder. Tem mais de 38 mil empresas ativas atualmente no mercado. Ela se orgulha grandemente de ser líder no quadrante do grupo Gartner de 2023. E ela, mais um fato é que é um inovador top 10 em bem social, que é um parâmetro da Fast Company. Com vocês, Benedito Palheta. Gente, que legal ouvir o colega falar, né? Colega palestrante, acadêmico nas quinta-feira também. Mas a Justiça Eleitoral Tocantinense, hoje, ela utiliza toda a gestão dela de decisões baseada em ClickSense. Os colegas que tiveram a oportunidade de fazer a visita técnica ontem, e até brincaram que falaram, professor, você era tão bonzinho, ontem ter a visita técnica, hoje o seminário. Mas vocês notem que não deixam nada a desejar, né? Vão para cima mesmo, pesquisam. E na próxima me convidaram para eu continuar dando aula, mas já vou citar alguns nomes que eles podem manter contato, né, para a próxima turma vocês ministrarem essa matéria. Mas aqui está um exemplo que eu não sabia que o Sebrae utilizava essa ferramenta, mas a possibilidade que tem de você saber se a Covid naquela região é alta, é pequena, faz com que esses dados sejam. Então, vocês estão diante de ferramentas que, dependendo de cada categoria delas, elas têm a facilidade, a complexidade, o investimento, o custo. Então, talvez tenha outro, salvo engano, a Secretaria de Saúde também utiliza, mas é legal que vocês passem a saber. Por exemplo, eu peguei esse momento aqui para falar, atrapalhando a fala dos colegas, porque talvez vocês nem saibam que por trás de uma justiça eleitoral existe toda uma estrutura. Inclusive, estão convidados, né, se vocês quiserem um dia ir conhecer, conecte com os professores daqui da UFT e vão lá, e vocês vão ter uma nova experiência sobre como esses dados, como o Sebrae também, através do nosso colega aqui, pode abrir a porta para vocês e verificar. Você viu o que ele falou? Quando uma empresa resolve abrir o negócio naquele município, eles têm um diagnóstico geral dessas informações para saber da viabilidade. Então, pode ser que você tenha 200, 300 mil para investir lá, para colocar um plantio de cavação de poço. Só que a população todinha, ela é ribeirina. Toda. Você não tem como ter esse negócio de viável, a não ser que seja a plantação. E eles, através do Sebrae, devem conseguir passar as informações para vocês. Primeiro, obrigado pela fala. Não sei se já terminaram já, mas fico com vocês. Parabéns pela apresentação. Muito boa. Queremos convidar os próximos palestrantes com o tema Oráculo. Podem se direcionar aqui na mesa. Lembrando que no final nós teremos uma foto oficial, então não saiam ainda, tá? Que nós teremos foto oficial e QR Code para confirmação de presença, para validar o certificado. Oi, boa noite. Eu me chamo Ingrid. Eu sou o Bruno. E nós vamos apresentar hoje sobre a ferramenta de Business Intelligence chamada Oráculo. Tá, agora dando uma introdução. A ferramenta ela foi desenvolvida no ano de 1997 por uma empresa americana chamada Oracle Corporation. E, inclusive, a gente estava olhando, segundo o Gartner Group,
Em 2022, eles fizeram um estudo com as 10 melhores ferramentas de BI para investir naquele ano. E o Oráculo ficou em quarto lugar. Ele ficou atrás apenas do Google Data, do Power BI e da IBM. E assim como outras ferramentas, ele também gera informações através da análise e do tratamento dos dados, com o objetivo de auxiliar na tomada de decisões das empresas. Mas o grupo Oráculo, eles não trabalham apenas com a ferramenta, com essa ferramenta de BI. Eles também oferecem outros produtos e serviços. Dentre eles, temos serviços de consultoria, uma elaboração de estratégias para empresas, sistemas de armazenamento, que são os servidores de rede, os principais, serviços em nuvem, que eles têm uma plataforma, inclusive, chamada Oracle Cloud, e um gerenciamento de banco de dados de empresas. A seguir, nós podemos ver pontos que destacam o Oráculo no mercado. Disso, a gente pode notar que eles oferecem mais de 35 opções de conexão de dados já prontos para o cliente. Além disso, eles trazem um relacionamento dos dados, tanto que a plataforma ela pode ser integrada junto a outros serviços da própria ferramenta, que já é oferecido. E também a flexibilidade do preço, porque o assinante ele pode escolher pagar pelo serviço ou por consumo hora, ou por usuário, ou também por mês. O que, querendo ou não, é uma vantagem para as empresas, porque eles escolhem assinar aquele serviço conforme a sua necessidade. Só que a questão do preço também é um fator que é um pouco desvantajoso para a ferramenta, em questão num cenário brasileiro. Porque eles trabalham com pagamento em dólar. Então, querendo ou não, para empresas brasileiras, acaba sendo um pouco mais caro. Acaba sendo um pouco mais caro, às vezes, adquirir essa ferramenta. E também nós podemos citar a necessidade de um conhecimento técnico, tanto para a implementação, quanto para a manutenção e a análise dos dados, o que já traz um outro ponto, que é a questão da organização dos dados. Porque se os dados eles não forem implementados na plataforma de uma forma correta, eles podem trazer relatórios incertos, que, querendo ou não, atrapalha na tomada de decisões de nós, como os administradores. E, por último, os custos com treinamentos, porque as ferramentas de BI, querendo ou não, eles têm uma linguagem um pouco mais teórica. Então, já abrange um pouco dos outros dois pontos que eu trouxe, porque a empresa vai ter que gastar com treinamentos para profissionalizar tanto na implementação, manutenção dessa ferramenta dentro da organização, quanto para que os próprios gestores possam analisar e poder tomar suas decisões. Bem, com relação à aplicação da plataforma no mercado, a gente tem uma representação tanto de empresas brasileiras quanto de empresas internacionais também. A gente tem o Banco do Brasil, a Porto Seguro, a gente também tem alguns setores da Natura que trabalham com essa ferramenta, e também a gente tem a VLI Logísticas. De empresas internacionais, a gente também cita a Nestlé e a FedEx. Próximo.
Esse aqui é o cenário de uso da plataforma. Como a Ingrid falou, a gente tem mais de 35 opções de importar dados, pode ser dados de rede, de planilha de Excel e até mesmo também de outros bancos de dados. A gente tem aqui o Google Analytics e também o Google Drive. Aqui é uma representação do tratamento dos dados dentro da plataforma. Lá em cima a gente tem as conexões entre as tabelas certinho e as tabelas demonstradas aqui abaixo, com as suas colunas, todos os dados da empresa, né? Esse dashboard aqui que a gente trouxe... Ixi, Maria. Voltou. É um assunto recorrente de todas as organizações no que tange a custo. É uma coisa que a gente vê muito com a professora Sandra, como que a gente deve trabalhar essa questão, é salário. É uma representação que a gente tem aqui da comparação do salário com o orçamento da empresa. A gente vê ele naquele primeiro gráfico, a gente tem de um certo ano o salário mensal e o orçamento mensal. Se a gente reparar, tem meses que o salário e o orçamento eles estão bem apertadinhos. Então, boa parte do orçamento da empresa ele está sendo direcionado a pagar salário. Então, por que que esse salário está tão grande? Que medida que a gente pode, que a empresa pode fazer? Ou é o orçamento que está muito pequeno também? Outra forma de análise nessa questão de salário, que a gente também trabalha muito, é a questão da desigualdade salarial. A gente poderia inserir aqui, por exemplo, a questão do salário de gênero, masculino, feminino, para ver se a gente encontra algum ponto de desigualdade, que metodologia que a gente tem que fazer. Né, que a gestão de pessoas, por exemplo, pode fazer. Então, isso mostra que a plataforma ela não dá direcionamento somente à questão de logística, de venda, a área também de gestão de pessoas, que também cuida de um recurso preciosíssimo para as organizações, ela também fica... ela também necessita dessa plataforma para fazer as suas análises, né, suas melhorias. Aqui, a gente tem também um caso de, já voltado à área da logística, de uma empresa de transporte de carga. Então, a gente tem aqui as informações de containers, são 64 containers. Esses risquinhos aqui que vocês estão vendo são as rotas que esse navio vai fazer. Então, daqui, de uma visão logística, o que que a gente poderia tentar observar, tentar resolver? Tentar minimizar essas rotas, porque você vai economizar o quê? Diesel, o negócio está caro, a gente sabe que tem que fazer de tudo para economizar. Aqui do lado, a gente tem uma listagem, um controle de todos os containers, de onde ele está saindo, para onde ele vai também, e o valor da taxa que a empresa cobrou dele. Cobrou da empresa, no caso, né? Aqui, já voltado à área da gestão pública, para vocês verem que é algo também muito maleável, tanto para a rede privada quanto para a rede pública. Similar ao nosso censo que a gente faz no Brasil, voltado a fomentar políticas públicas, a gente tem esse censo aqui de 2010, com relação à população lá dos Estados Unidos e alguns dos seus estados. Então, a gestão pública, por exemplo, ela pode se empenhar em implementar sistemas semelhantes como esse para fomentar políticas públicas, por exemplo, determinadas regiões, determinados bairros de países que não estão hoje tão populados, não são populosos de alguma forma, se está precisando implementar escolas, melhorias sociais, geração de emprego. Isso também demonstra a importância do nosso censo do Brasil, porque a nossa geração de política pública, boa parte vem dele, né? As nossas considerações finais, que a gente pode tirar do Oráculo, né? Bem poderoso de fato, que ela é uma plataforma de análise de dados e geração de relatórios que ela conta com inúmeros dispositivos. Como a Ingrid falou, ela... com essa disposição de importar de diversos bancos de dados, ela tem uma ligação de dados muito forte. E a gente sabe que hoje, através dos dados, a gente consegue gerar informação, e informação no tempo certo é o que a gente, administrador, a gente como empresa, precisa. Né? Então, cada organização, para a implementação desse software em específico, desse sistema de BI específico, como a Ingrid falou, é muito maleável. Então, uma empresa de pequeno, médio, grande porte, a de grande porte, provavelmente, ela vai precisar de instalar um servidor físico, vai ter uma área de TI especializada. A Oráculo, com a consultoria, ela personaliza esse serviço. Então, você vai ter ali, de fato, a plataforma de acordo com as suas necessidades, você não vai estar pagando algo além daquilo que você precisa, né? No mais, eu acho que é isso.
aqui as nossas redes de contato, nosso e-mail, nosso LinkedIn, para que a gente possa ir fazer conexões, enfim, bater um papo. No mais, eu queria agradecer a todos vocês aqui por disporem desse tempo, em especial o professor Palheta. De manhã, de tarde, de noite, ele está aí jogando confiança para a gente e disponibilidade também. E é isso, acho que a gente, como administrador, a gente se reúne. Que bom que a gente tem essa oportunidade de se reunir, mesmo que periodicamente, para discutir essas questões, né? E hoje eu acho que a maior lição que a gente pode ter é que, independente da área, essa questão do business intelligence, ele está em qualquer área logística, de gestão de pessoas, na empresa como um todo, né? Agradecer também a minha parceira Ingrid. A gente fez um trabalho muito bom. E é isso, gente. Obrigado. Queremos convidar os próximos palestrantes da plataforma, né, da ferramenta Salesforce. Podem se direcionar à mesa diretiva. Boa noite a todos. Me chamo Márcia. Nós vamos falar sobre a ferramenta Salesforce. O nosso grupo ele é composto por mim, a Amanda, a Andreane, a Evelyn e o Arthur. E o que, seria essa ferramenta de Salesforce? Tentando falar inglês, porque minha amiga é bilíngue e ela está ali me observando, a Lauren. O Salesforce ele é uma ferramenta de gerenciamento, uma plataforma, né, de gerenciamento e relacionamento com o cliente. E aí, também embutida nela tem o, como é mesmo, amiga, que você falou, Tableau. Tableau ele foi adquirida pelo Salesforce em 2019 e ela é uma ferramenta de gerenciamento. Ela é uma ferramenta de análise e visualização de dados, o Tableau. E aí, quais são os pontos fortes dessa ferramenta? Primeiro, que ela é líder, né, em gerenciamento e relacionamento com o cliente. Ela tem um vasto ecossistema de aplicativos e integrações, além da capacidade avançada de análise, mobilidade e acessibilidade. A Amanda ela vai falar sobre os cuidados que se deve ter com essa ferramenta e, na sequência, a Evelyn vai dar continuidade.
Bom, falando um pouquinho sobre os cuidados, os pontos fracos, né, sobre essa ferramenta, o primeiro ponto que eu gostaria de falar é sobre a questão do suporte, porque há uma certa dificuldade, assim, nós notamos que há uma certa dificuldade em questão ao suporte para os clientes padrões, porque existem dois tipos de suporte, o padrão e o premium. Então, às vezes, acontece dos clientes padrões eles terem que contratar algumas funções complementares no suporte premium. Então, nós notamos que há essa dificuldade, né? E que precisa ser melhorada para que esses clientes também possam ter um melhor suporte. E o segundo ponto é a questão da integração. Nós notamos que há uma necessidade também de poder entregar mais produtos, né, dentro da plataforma, para que os clientes possam ter mais produtos e ferramentas para que eles possam ter melhores funções, e como um produto da Data Cloud, enfim, para que haja melhor essa integração, para que os clientes consigam desfrutar mais ainda das funções que existem dentro dessa plataforma. Boa noite. Eu vou falar um pouco dos exemplos de aplicação no mercado. Na gestão de vendas, o Salesforce oferece recursos avançados de gerenciamento de vendas, permitindo que as empresas acompanhem os leads e oportunidades de negócio. No atendimento ao cliente, o Salesforce fornece ferramentas para gerenciar o atendimento ao cliente, como rastreamento de caso e resolução de problemas. Aí, no marketing e automação do marketing, o Salesforce oferece recursos de automação de marketing, que permite às empresas de criar campanhas de marketing segmentadas e personalizadas. E na automação de processos, o Salesforce ajuda a melhorar a eficiência operacional e reduzir erros manuais e acelerar a execução de tarefas. Vou passar para a Evelyn. Boa noite a todos, obrigada. Vamos falar agora sobre o cenário de uso da ferramenta, né? Onde é que essa ferramenta é aplicada. Nós temos várias empresas que utilizam o Salesforce, como a Amazon, Google, Toyota, mas nós escolhemos uma que é bem conhecida também, a Samap, que ela é uma empresa de pagamentos móveis, mais conhecida como máquina de cartão. E eles utilizavam o principal meio de contato da empresa com os clientes era através de e-mails. E aí eles perceberam que essa não era a melhor forma de estar à frente da concorrência com relação ao atendimento ao cliente. Então, em 2020, é bem recente, mas eles começaram a utilizar um dos serviços que a Salesforce... que a Salesforce oferece, que é a Service Cloud, um dos produtos que eles têm, que é uma plataforma de atendimento e suporte ao cliente. E dentro dessa plataforma, né, eles oferecem... Ele une, né, o cliente à empresa, através de chat, através de aplicativos como WhatsApp, redes sociais. Então, a Service Cloud ele fornece facilidade de atendimento com o cliente. O que era só e-mail, o cliente tinha que mandar um e-mail, demandava tempo, e eles perceberam que estavam ficando para trás com relação à concorrência. Então, através desta ferramenta, eles começaram a melhorar em números, e aí nós podemos ver que eles melhoraram em 80 mil conversas solucionadas por bots no mês, 400 mil atendimentos via WhatsApp, e eles não tinham esse número positivo, eles perceberam essa dificuldade do atendimento com o cliente e começaram a melhorar através dos canais de atendimento. Então, nós podemos perceber a necessidade atualmente de ter esse contato com o cliente, que apesar de ser um contato robotizado, vamos dizer assim, mas é um contato mais próximo e de resolução. O que nós, enquanto cliente, queremos hoje em dia é a resolução dos nossos problemas, né? Nada
mais difícil do que você ter que resolver o problema com uma empresa e você ter uma dificuldade de retorno dela. Então, a Salesforce, através da Service Cloud, um dos serviços, veio para trazer isso para as empresas, e por isso grandes empresas de grande porte utilizam dessa plataforma. Considerações finais. No que diz a respeito ao Salesforce, foi destacado que esta plataforma de CRM é uma poderosa ferramenta para impulsionar as vendas. O Salesforce permite o gerenciamento eficiente do ciclo de vendas, desde o registro das interações com os clientes até a automação de tarefas e gerenciamento, geração de relatórios avançados. Obrigado. É isso aí, pessoal. Eu queria agradecer, primeiramente, a paciência do meu grupo, que eles quase morrem do coração achando que eu não ia chegar a tempo. Agradecer ao professor também pela oportunidade e pelo empenho. Ele se empenhou bastante. Ele foi atrás de redes sociais. Ele importunava a gente 23 horas no grupo, de domingo a domingo. Então, meu muito obrigado pelo seu esforço. E eu sei que isso é só para que a gente aprenda e se destaque e não se acomode, que a gente se torne, comece a andar com as próprias pernas. Então, meu muito obrigado a você e à minha equipe. Boa noite. Queremos informar que nós estamos na reta final, tá? Então, já estamos nos finalmente e quero convidar os próximos palestrantes da ferramenta Zoro para se direcionar à mesa diretiva.
Boa noite, pessoal. Eu sou o Divino Maurílio e hoje estou acompanhado por Igor Carvalho, Pedro Ferrari e Gabriela Mistral para apresentar essa ferramenta incrível que é a Zorro Analytics. A Zorro Analytics é, no caso da empresa Zorro Corporation, que fica com sede nos Estados Unidos, apesar de ser indiana, e tende a atender empresas de pequeno e médio porte. Apesar disso, conta com o respeito de empresas grandes, como meu colega vai tratar um pouco mais adiante. Como a maioria dos aplicativos informados, permite analisar os dados da empresa, pegar simples dados e transformar em informações complexas que podem ajudar a empresa a ter insights. No caso, tem essas informações básicas, mas vai um pouco além. No caso, como tende a atender empresas de pequeno e médio porte, ela já dá soluções com meio caminho andado para o profissional, com já modelos pré-montados para tipos específicos de negócio que facilitam e muito a utilização. No caso, com pouco conhecimento ou nenhum conhecimento em programação, já é possível utilizar a ferramenta. O Analytics é, no caso, direcionado pelo Gartner como player de nicho, justamente por essa questão. Quanto aos pontos fortes, tem integração com a maioria dos aplicativos mais conhecidos, né, também com todos os outros aplicativos do Zorro. Ele é muito conhecido pelo CRM, no caso como o cliente, né, e também possui uma suite de produtividade bem completa. Boa noite, pessoal. Como o Divino mencionou, vocês puderam ver que o Zorro, além de um exímio espadachim, é muito bom também para análise de dados. Mas, como toda ferramenta, ele tem seus pontos fracos também, pontos de melhoria. O primeiro dele, que a gente pode destacar aqui, em relação ao momento de mercado. E o que, que isso quer dizer? Quer dizer que o nível... a velocidade com que ele cresce, que ele ganha fatia de mercado, é inferior à de outras ferramentas que acabam tomando mais espaço, o que acaba que faz com que ele tenha preferência por atender públicos mais nichados, né, públicos mais específicos, que no caso são empresas de médio e pequeno porte, né, mas isso tem um motivo também. Outro ponto que a gente pode destacar aqui é em relação às lacunas na capacidade do produto. E o que, que isso quer dizer? Que a capacidade de processamento de dados dele é um pouco inferior a outras ferramentas que foram mencionadas antes, que tendem a ser mais utilizadas para uma análise em maior escala, né, de dados. Mas isso não tira mérito dela, porque mesmo ela não é, como não é o foco dela analisar dados muito extensos, mas sim um público mais específico, então isso não traz prejuízos para ela com os usuários. Outro ponto também é em relação aqui à falta de análises avançadas, né? Que em relação a outras ferramentas, análises mais avançadas, análises mais interativas, ela não tem tantas opções assim, mas são análises que não são tão necessárias para o público que ela atende na empresa ali que você vai estar utilizando. E para destacar isso, a gente vai trazer aqui, pode passar o slide aí, alguns exemplos de aplicação dela, né, de uso no mercado, para vocês verem como isso não afeta a eficácia dela. Como o Divino até comentou, mesmo que o foco dela seja empresas pequenas e médias, grandes empresas multinacionais aí acreditam nela, né, e utilizam ela juntamente com outras ferramentas. Então você entende que você pode usar ela como um complementar para ferramentas que focam numa análise mais extensa. Aqui a gente pode citar algumas empresas como HP, La Liga, Hyundai, IKEA, Suzuki, entre outros grandes players de mercado aqui. E um exemplo muito bom do uso dela é que algumas pessoas utilizam ela integrada com o Shopify para entender tendências de consumo das pessoas. Assim você consegue direcionar melhor as suas vendas, os seus anúncios. Então ela pode ser uma ótima ferramenta para marketing também. E também outro ponto aqui é que esse é bem interessante até para o curso de administração,
é que, em alguns casos, empresas de gestão de pessoas, de RH, utilizam ela para medir o nível de desempenho da equipe. Então, se você tem uma equipe ali acima de 20 pessoas ou de um número um pouco mais extenso, acaba que isso facilita demais você medir o desempenho da equipe, porque não tem como você ir no olhômetro tentar ficar acompanhando todo mundo. E você tendo esses dados, essa análise mais completa, você consegue fazer uma gestão muito mais otimizada dentro da sua empresa. Passo a palavra agora para o Pedro. Boa noite. Eu queria começar aqui minha fala com uma curiosidade, né? A nossa ferramenta, ela por mês custa $112, né? Então, aproximando ao real, R$560. É um valor, sim, muito pouco por mês, que ela pode trazer de benefício para a empresa. Que a gente aplica, por exemplo, numa empresa que vende eletrônicos. É um comércio de eletrônicos, né? Ela pega dados das vendas, do marketing, gera isso para fazer novas vendas, entendeu? Com muita facilidade. Esse dinheiro investido, ele acaba se tornando muito, muito bem utilizado, né, com a Azur. E também com os clientes, né? Quando a gente pega os clientes fazendo os dashboards para gerar novas vendas. Na conclusão final, desce aí, Gabi, por favor. A Azorro, né, ela é uma ferramenta poderosa para analisar e procurar uma solução de análise unificada e comprometível. Embora a Azorro Analytics possui algumas limitações, sua capacidade de interagir dados, fornecer relatórios perspicazes e adaptar às necessidades de pequenas e médias empresas o torna a escolha formidável. Além disso, o emocionante pensar no potencial que essa ferramenta tem à medida que continua a evoluir. A Azorro tem mostrado um compromisso contínuo com a inovação e melhorias, podendo esperar que suas ofertas se tornem ainda mais robustas à medida que adotam as tecnologias emergentes. Gostaria agora de agradecer, né, aos alunos que participaram aqui do nosso primeiro simpósio. Agradecer ao Benedito por nos proporcionar esse momento de aprendizado, e foi muito importante para nosso currículo acadêmico, né? E gratidão aí, professor. A gente queria também parabenizar nossos colegas que apresentaram antes da gente, né, e que ficaram aqui esperando até a nossa apresentação. E tenho certeza que vocês contribuíram bastante aí, trouxeram, agregaram conhecimento para quem estava presente aqui. E agradecer ao professor e também agradecer a presença da professora Sandra aqui e todos os alunos presentes. Nesse momento, nós convidamos a professora Sandra Alberta e o professor Benedito Palheta para fazer as considerações finais do evento. Gente, não parece, mas chegamos mais uma etapa aí de vencimento. Até tirar o óculos para ver vocês melhores, né? O óculos é para leitura. Agradecer realmente primeiro aqui a paciência, o tempo da professora, dos colegas, dos amigos que estão internautas aí conectados, né? Esse evento sendo transmitido pela UFT, no canal oficial. Agradecer a equipe aí do Felipe, que mediu esforço para estar aqui, profissional de muito gabarito, e dizer a vocês que, assim, olha o quanto a oportunidade que nós tivemos hoje, né, professora, de tanto conhecimento, tantas informações.
eu me controlei ali porque dava vontade de estar falando mais junto com os colegas, né? Eram muitas informações. Mas uma das coisas, até pelo horário também, que eu quero falar a vocês é o seguinte: todas essas ferramentas, a similaridade entre uma e outras é muito grande. Tem umas que temos recursos mais, outras menos. Tem umas que têm inteligência artificial dentro das variáveis que possam atingir. Parabéns a vocês. Eu já estive no lugar de vocês aqui. É, saibam que, às vezes, alguns têm a facilidade da fala, do discurso, outros têm a facilidade do design, outros têm a facilidade de convergir na hora da reunião. Então, cada um de vocês fizeram um trabalho de equipe e não pense que vai ser diferente no mercado de trabalho quando vocês fizerem reuniões com a equipe de vocês. O professor já deve ter passado por várias situações dessa e sabe que o elo mais complicado numa empresa não é tomar decisão, mas gerir pessoas. E vocês, nesse trabalho de campo, nessas reuniões de conexões, vocês fizeram isso. E eu vi aqui, fiquei assim muito lisonjeado pelo potencial de vocês, sabe? Tomando o poder da fala mesmo, ficando em pé, sentado, com postura. E isso, a gente, como professor, é como se fosse filhos. Eu descobri que vocês não são só filhos meus, não, né? Tem outra mãe aqui do lado, tem outro pai ali. Mas fiquei muito orgulhoso de vocês. Parabéns a vocês, assim, pela situação. E quero ouvir outro lado, né, da voz da professora sobre o evento, o que é que ela achou. Ela já conhece vocês e ela estava curiosa para saber, então vamos ouvir a voz de quem manda mesmo, de verdade, né, que são as mulheres, né? Então vamos ouvir a voz das mulheres aqui um pouquinho. Professora, fica à vontade. Opa! Boa noite novamente. Eu quero agradecer muito, professor, por esse evento que o senhor promoveu. Nem sempre é fácil de fazermos coisas aqui na UFT. A gente se vira, né, Gleiciane, nos 30. Que, para quem está assistindo aí do outro lado, não sabe o que está aqui, né, nos bastidores, para a gente organizar isso. Então, é muito bom a gente... estar com colegas de trabalho que chegam com esse ânimo para fazer coisas que vão muito além da sala de aula. Né? Aqui eu tenho vários alunos que já foram meus alunos e sabem o quanto eu valorizo isso. Né? Então, eu quero parabenizá-lo muito aí pelo seu esforço, né? Como o senhor mesmo falou, de estar aí, os alunos falaram, né? De estar aí chamando nos grupos, motivando, né? Para que realmente as coisas pudessem acontecer. Eu fiquei muito feliz em participar do evento, muito feliz mesmo, foi um grande aprendizado para mim essa noite. Eu não sou da área de tecnologia, não sou da área de dados, né? Sou da área de pessoas, mas o futuro chegou, e essa é a verdade. Né? Então, nós estamos aí, né, com todas essas ferramentas, e eu quero parabenizar todos vocês, né? A todos, foram 11? 11 grupos, né? 11 ferramentas apresentadas. Parabéns, eu gostei muito da metodologia, rápido, mas vocês trouxeram o que é a ferramenta, como ela é aplicada e as empresas que aplicam. E, particularmente por conta disso, eu gostei muito do Oráculo. Né? Eu me apaixonei, porque, primeiro nome, eu achei muito interessante, e talvez pelo exemplo prático, né, que o Breno trouxe, que eu gostei muito mesmo, achei muito interessante. Então, foi uma noite de muito aprendizado para mim, acredito que as pessoas que estão assistindo aí também pelo YouTube. Né? E próximo semestre eu acho que eu vou me matricular na disciplina. Né? Preciso aprender. Né? A gente, enquanto professor, a gente sempre, enquanto professor, enquanto administradores, né, a gente tem que estar sempre atualizado aí com as novas ferramentas do mercado. Então, é agradecer por essa noite, que para mim foi bem enriquecedora. Muito obrigada a todos e todas. Talvez você esteja perguntando onde eu vou aplicar esse conhecimento na minha vida. Todos vocês vão fazer o TCC de vocês, vão fazer pesquisas, vão mensurar. Tivemos colega que trabalha na área de marketing digital aqui, ela sabe da importância dessas ferramentas. Então, assim, acreditem. Quase todas as ferramentas que foram apresentadas aqui, que são as 20 top, nós somos só 11, tem 20 tops ferramentas, mas essas 11 são as mais utilizadas no mercado,
vocês têm condições de um mês aprender a fazer os gráficos, os painéis, os dashboards nela. Você fala, tá brincando, professor. O Douglas está aqui. Ele, no tempo que nós passamos junto, ele foi um exemplo da turma, deu uma oficina onde comigo, e os outros também desenvolveram. Não foi só ele. Teve outros colegas que fizeram excelentes trabalhos, só que não dá para trazer todos para uma oficina. E tem uma oficina no canal daqui da instituição, que ontem nós ministramos essa oficina para vocês. Acreditem, essa entrega de trabalho que você entrega para a instituição, que você se dedica, que você faz, com a capacidade que você se dedicaram, a instituição ganha e você consegue fazer políticas públicas melhores, vocês conseguem, por exemplo, entregar melhores resultados, conseguem, por exemplo, trazer informações, vocês vão entrar em empresas, a professora deve ter bastante experiência com diagnóstico de empresa, que essas ferramentas servem para qualquer área que você vai atuar. Então, lembre-se que você pode pegar essas ferramentas e transformar ela num trabalho da aplicação. Muitos de vocês achavam que era impossível chegar hoje, né, dia 15, 10 horas da noite, vivos. Parece que não morreu ninguém. Então, queria primeiro agradecer a Deus, né, que é o Deus que eu temo, por estar presente, por dar tudo certo. Né? Tinha um cabo de HDMI que estava querendo funcionar, falei, aguenta mais 5 minutos aí, você pode até queimar. Então, eu encerro aqui com agradecimento a todos os professores, a todos vocês, meus parabéns. Vocês vão receber, todos que participaram, os que não estão aqui presentes, por algum motivo que já se deslocar, uma pesquisa de avaliação. Essa pesquisa de avaliação não é para que você, por exemplo, seja obrigado, mas é uma forma que a gente tem de mensurar como é que foi o evento. Então, você vai lá dar sua nota e depois eu vou compartilhar com os colegas. Acredite, eles ficam ansiosos para saber como é que foi a postura deles. O meu tem 10 para todo mundo, porque realmente... Eu, inclusive, aprendi muita coisa hoje. Teve ferramentas que me surpreenderam, né? Como a TouchSpot, eu achei interessante, o pessoal do Google Data, achei interessante a forma de abordar. Então, sou muito satisfeito, realmente. Considero aí um likezinho no canal de vocês aí pela apresentação. Arthur, eu queria te parabenizar por hoje. Você foi fantástico, você realmente deu show aqui. E você foi muito esperto, você estava num grupo de 4 líderes que estavam com você. E quando me falaram que você estava nesse grupo, eu falei, o Arthur tem que entrar aí e coloca ele para poder apresentar. Então, queria parabenizar você, na pessoa do Benício também, na pessoa da Crislene, na pessoa da Inayara, que deu show, Bruno, Ingrid, gente, são tantos colegas que se vão brigar comigo, mas Tâmara, você, parabéns, eu fico muito honrado. E até o próximo semestre, né, que talvez a gente volte a ministrar essa aula. Professora, obrigado. E a gente encerra por aqui nosso evento e agradece a presença de todos. Muito obrigado. Boa noite a todos. No YouTube encerrou, né? Aqui nós vamos chamar todos para tirar uma foto. Uma foto aqui na frente. Agora que estamos só mais à vontade.